Boa noite, meninas e meninos, também tudo bom. Sejam todos bem-vindos a mais um De Frente com Blogueirinha. Como vocês já viram no título, hoje eu tô aqui com uma diva. E, melhor, e o melhor do mundo. Diva brasileira, seja bem-vinda a Vanessa Camargo. Obrigada, meu amor. Oi, gente. Obrigada. Gente, ela é uma fofa. Ela me deu boa sorte. Ninguém <laughs> te dá boa um... sorte, nada, não. Nada, nada. Nenhuma convidada, falou. Ninguém faz nada disso comigo. Meu Deus, e, e assim, é que vocês não conseguem ver daqui, mas é o dia que mais tem gente aqui tem pra, pra assistir hoje. Nossa. É, a minha equipe veio apavorada. Acho que eles estão mais apavorados que eu. Quantas pessoas são da sua equipe? Vamos. Hoje tem até a minha o Jonas. Alana, três. A sua três. é maior. E o André, que tá, equipe, tá aqui? Não. não. É Quatro. Amigo. É, <laughs> é amigo? É, ó, como é bom ter amigos, né? Que eles vêm aqui prestigiar sempre o meu trabalho. Foi pra trabalhar meu. também junto, faz vídeo. Sim. Vamos começar falando do de Livre, né? O seu último álbum, Livre? Esse álbum novo. Sim. Que eu ainda não lancei inteiro. Eu lancei seis músicas. São nove músicas. Ele é dividido em três atos. Cada ato tem um clima, tem uma história é muito autobiográfico, então todas as músicas, a maioria são compostas por mim com uma equipe de mulheres lindas e pessoas que um grupinho fechado mesmo. Um grupinho. Eu comecei a fazer esse esse álbum ano passado. Aí eu percebi que eu tinha uma história para contar e, e lancei esse ano em abril, lancei três músicas. Sim. Tem clipe das três músicas para contar melhor essa história, porque são capítulos, eu falo que é como se fosse um, ler um livro, uhum. e as pessoas estão vendo aquela história. E aí veio o segundo ato. Que eu chamo de ato de ação, mas aí começa. É um álbum que começa mais introspectivo. Parece que ele começa um álbum down, assim, com músicas down, mais né? profundas, e aí ele vai levantando o astral. E agora, daqui a pouquinho, eu vou lançar o terceiro ato. Mas agora eu tô trabalhando Não Devo Nada, que é uma música super bacana, sim, empoderada, um sim. reggaeton. E a gente lançou o clipe faz umas duas semanas. Você que trouxe o reggaeton pro Brasil? Foi, amor. para o Brasil foi, não pro mundo, né, gente? Que me deram ter evitado. Quando o reggaeton surgiu, ele tava lá, enfim, em outros países. Na Europa já surgindo um movimento, muito no México ali, no, na, ali na, Sim. nos países na latinos. Fronteira. É, não vou saber falar em qual país. Mas na, eu fronteira, né? mas... na fronteira, né? Exatamente. Na fronteira? É, na fronteira. <laughs> mas eram mais as outras, Sim. Os de cima, México, ali, Cuba, tal. E aí eu, eu vi isso, eu falei, cara, esse é muito legal. Que era essa mistura de reggae, sabe? Uma pegada bacana. Aí lancei no Brasil Amor-Amor, em 2005. Sim. E ela foi super rejeitada nas rádios. Mentira! Eu não, era, tinha uma dificuldade enorme de tocar na rádio, porque era um ritmo novo. Aí, Sim. Por, isso aí. Não é nem axé, não é nem samba, não é. O que, que é isso aí? Falei, cara, reggaeton… Mas na época porque... pro, pro Brasil em si, pro público, também você acha que foi rejeitado? Não, Amor Amor é um dos meus maiores hits. Sim, hoje, mas hoje. na época. Na você época achou foi. Também... Ela, ela, mesmo não tocando na rádio como as outras músicas que eu trabalhava, ela foi andando sozinha, começou a tocar na noite. Uma coisa que, que eu não hum. tocava, eu não tinha muito esse. Depois que a minha carreira foi para tocar embalada e tal, mas Sim. no começo da minha carreira eu não tocava embalada. Tocava onde? Eu tocava na rádio, na rádio. Na é... rádio. Eu fazia shows, enfim, era porque eram músicas mais românticas mesmo. Eu tinha uhum. uma vertente muito romântica e aí a gente chama de música de tempo. O que é música midi tempo? Midi não de sentir tempo. tão saudade, saudade, Eu quase letra da música. Não sentir saudade de você. Ela não é para uma balada para dançar, né? Ela é uma música mais de ouvir, gostosa, Sim. enfim, em casa com os amigos. E Tem aí tocar na novela, né? Também. Na novela tocava bastante algumas músicas. E amor, amor, inclusive entrou numa novela oito anos depois de lançada, pra você ter uma ideia. Qual novela? Ai, meu Deus. A do Félix, que ele fazia assim: com sua Mentira! Como é que chama a amor, a amor, amor à vida. Amor à vida. Entrou como tema da Maria Casa del Val, não era? E do Caio Castro? Sim. E aí ela foi revitalizada. E quando eu gravei com a Preta Gil, foi revitalizada. Re... Foi. foi. Aí foi? ela Tô viveu de novo. Rem... Foi, tá foi mesmo. Foi essa palavra. Foi remasterizada, <laughs> remixada. Remixada. E. Ai, a gente fala assim: não leva ela a sério, eu levo ela a sério, gente. Ela super entende. <laughs> super entendo, né? <laughs> super entende. Sim, sim. E aí, esse álbum que fala também, é, que fala de liberdade, né? Sim. Por que, que você dividiu em três atos? Porque o primeiro ato é um ato onde a liberdade começou a nascer dentro de mim, eu percebi que eu tava vegetando na vida, uhum. literalmente, e, e é uma, uma era uma, eu tava vivendo uma fase é uma fase que eu tava muito sem saber para onde eu ia, Eu tava muito, ai, é o que eu quero da minha vida? Eu Sim. não tô feliz. Naquele momento de pandemia, eu me vi com síndrome do pânico, e aí para mim foi o um momento que eu tava internamente buscando saídas, assim, uhum. eu falava, cara, eu preciso dar uma reviravolta na minha vida preciso saber o que eu quero fazer, quem eu sou. E aí o primeiro ato é esse momento uhum. interno. O Segundo ato é o momento da ação, que é quando eu percebo que não tem mais como é, eu não mudar e não chacoalhar minha vida. Aí tem a, a parte da ação. Então o primeiro ato começa é, eu fazendo o segundo ato, desculpa, uma, uma viagem para me encontrar comigo mesma, que chama fora do radar. Uhum, eu saí literalmente fora do radar. Aí parte de mim fala da minha separação quando eu resolvi me separar. É, que na é muito pandemia? mais além da separação. Não, tava... Foi no passado. Em junho do ano passado. Já saindo da pandemia ali, sim, né? Sim. Aí eu me separo. E aí, não devo nada, é quando eu me separo e todo mundo questionando a minha... Não só a imprensa e público, mas amigos, família, né? Aquela, lidar com aquela situação de, de você foi ter difícil. destruído a casa, né? Ter jogado uma bomba, literalmente. Você jogou uma literal... bomba na sua casa? Não, é nesse sentido de bomba. Mas eu, né? De repente, eu desfiz. É, todo aquele contrato de casamento, né, vamos aqui construir nossa família desse jeito bonitinho Sim. até o resto da vida né? então uhum. você quebrar esse então, você que contrato separar? cara, foi é, nessa música que eu falo, partiu de mim foi muito doloroso porque eu tenho muito carinho pelo pai dos meus filhos eu tenho muita gratidão mas eu tava no momento que eu precisava me encontrar Sim. sabe, me buscar então não devo nada falar justamente sobre esses julgamentos que a gente mulher quando a gente separa e é uma Sim. decisão nossa a gente tem muito né o que, que ela fez mas aconteceu isso é, então eu ouvi muito julgamento e aí eu vou para o terceiro ato que é um ato que eu chamo de depois de tudo isso acontecer esse reencontro comigo mesmo É um ato uhum. super solar. Alegre, feliz. É o seu álbum mais real, assim, da sua carreira, é. você acha? É o álbum mais, mais sincero em todos os sentidos. Eu acho que é um álbum muito corajoso, mas é um álbum que realmente cada música tem um propósito de estar tá ali. Porque muitas vezes você grava blogueira em um álbum. Hum. Ah, a música é legal, gostei dessa música, porque ela é legal. E você e que pronto. Com, que compôs todas as músicas? Ah, eu compus, a gente tá falando de nove, eu compus sete músicas desse álbum. Duas. Ah, é duas como, um pouco, como um pouco tá bom não não foram as nove mas foi uma... um a zero começa tá bom e aí é... é um álbum que mesmo as que eu não compus São aquelas músicas que eu senti caraca tá melhor do que eu ano passado, do que as uhum. outras músicas redes, né e tem álbum que eu não tenho nenhuma música Na minha carreira Mentira. tem uma duas uhum. aí eu fui aprendendo a, assim me pegando nessa coisa de compor no primeiro álbum não tem ni... tem uma música minha no primeiro álbum que você Quantos compus? anos no seu primeiro álbum? Eu comecei a gravar com 16. Sabendo inglês escrever direito, né? I, Não, I didn't know anything. <risos> <risos> Na verdade, eu achava que eu sabia, porque melhor. Eu achava que eu arrasava no inglês. E, qual foi primeira e aí eu fui a meu sotaque que tava péssimo. A primeira chama. Foi uma versão chamada Eu Nasci Pra Amar Você. Uma cantora chamada Martina McBride. Aí eu escrevi com meu pai. Meu pai gravou essa música, aí eu trouxe ela pro meu primeiro álbum. Você chama de diversão, mas hoje em dia é paródia. É, é mas a paródia é pra zoar, né? Ah, a minha era séria, era profunda. Tem gente que faz sério também. É, tentam, né? É. Exatamente. Tem quem entende. <laughs> é, tem quem tente, verdade. E você, no seu Instagram, você faz, é, faz vídeos sobre, é, falando histórias das músicas também, né? Sim. Ficou difícil pro público entender? Eu tentei ser muito literal, mas eu deixo algumas coisas. Porque tem coisas é o seguinte: quando a gente vai contar uma história, a gente também não vai contar tudo tintim por tintim em três minutos de uma música, uhum. certo? Não dá pra você falar todos os detalhes. Então, o que, que eu faço quando eu faço uma música? Eu penso não na minha história apenas. O que, que a minha história pode ter de igual à sua? Então, eu ponho a minha música para você. Nada. Não, não, tenho, tenho certeza nenhuma. que não. Você nunca teve uma música igual a mim, que nada. Que Machucou o seu coração? Ah, sim. Que te que já me deu facada, já. Ah. Aí varia certo. muito, sim. E você não dividiu, é inclusive, em dois. É, sim. É e formaram tá? Depois eu te falo. Inclusive, o fato de dividir ele em <risos> três <risos> ah, atos… Eu não sei né? se leva a sério ela. Se eu não, não leva, mas na tá é verdade, ver. pior que é. é? foi blogueira. A blogueira que eu tive um caso, enfim. Eu tive um caso com uma blogueira. E ela acabou expondo tudo, agredindo. Foi bem complicado mesmo, sabe? Isso foi semana Ela... passada, que eu tô te. Tipo, aconteceu semana passada. Ela te uma facada? Uhum. Ao vivo, no palco. Caracoles? Foi. Ela ah, tá presa? Não, não, porque eu ah. não quis. Não quis denunciar. Não quis. Também eu acho que já passou também, acho que uma semana. Enfim, já, já foi suficiente. Passei pomada, já cicatrizou, sabe? Mas foi bem complicado ah. na hora. Mas você dividir ah. em três atos, também não é uma estratégia de marketing. Ah. Cara, então. Existe o marketing, existe a Vanessa que não respeita nenhum marketing. Eu sou assim. Todo mundo fazendo assim. Eu falo, cara, mas eu quero fazer de uma outra maneira. Então, o ideal seria lançar o que estão fazendo hoje. As pessoas estão lançando música a música uhum. para ter o tal do streaming focado nisso. E eu queria que tivesse um, um, um bloco a mais de três músicas, para que as pessoas pudessem ouvir essas três músicas, depois, três, pelo menos o meio termo, sabe? Sim. Eu não falei, não vou lançar uma música trai, uma música de 15 em 15 dias, como as pessoas estão fazendo hoje, porque senão eu vou ficar. foi para sua equipe. Isso com a equipe, para todo mundo. Hum. E até para os fãs, eu falei, gente, eu não quero lançar dessa maneira. Mas aí, quando eu lancei os três atos, eu percebi que realmente. Nesse terceiro ato, eu vou lançar uma a uma. Eu mudei tudo no meio do caminho. É, né? Se vendo é... por esse lado. Porque, na verdade, é que, na verdade três... as outras músicas complementam é, a, a que principal. Tem sempre uma que rende mais, que, que, que a galera gosta mais. A gente percebendo isso, a gente percebeu que também se a gente conseguisse lançar com uma a uma, daria mais resultado. O que, que a gente fez no terceiro ato? Então, gente, eu falei que ia lançar três, três, três. Agora vai ser três, três. 7, 8, 9. Entendeu? Então é você sendo chata com a sua equipe. Bem louca, né? É, eles estão acostumados comigo. Assim, já trabalha já, tempo é... com você? Há ah, semanas? anos. Não, aqui, tá, aqui a galera a tá. Usando. Não, algum tempo. Esse aqui tá nove né? 7. <laughs> 7 anos. A Lana que tá há pouquinho, né, Alana? Tem um Acho. ano, um, dois anos. Mas ela me conhece desde pequena. Sim, então, sim. Então ela já tá acostumada. Eu mudo muito de ideia, Blogueirinha. tipo assim. Como? Em que... Você é de que signo? Eu sou capricórnio. Ah, mentira, eu também é... sou. Mentira, que sim, dia? Sim, e eu mudo muito de ideia também. Dizem que não, que capricórnio... Eu sou do dia 3 de janeiro. Tá, dia dizem... 5. É sou você... 28 de dezembro. 28? É. Ah, sim. E aí, dizem que capricórnio, é, capricórnio é bem... Você capricórnio mesmo? Di... mesmo? Sim. Ah, tá. Capricorniana. Tá. Dia e aí, 3. qual é o acidente? Ah, você tem vergonha. Como assim? Gêmeos. Gêmeos? Caracoles! <laughs> não, mas é por isso que você muda de ideia. É? É e Por causa dos gêmeos. Porque Capricórnio é muito certo do que quer, muito determinado. Isso! É, e o meu também, Ascendente, também é, que é touro. Chão, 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 determinado, sabe o que quer. Só que uhum. a minha lua é, é em gêmeos. Ai, nossa, a gente não tem como! Aí comum. essa minha lua, que é esses gêmeos que fica dando uma loucura, e que fica tipo… Ah, eu vou assim, não, mas eu mudo. Mas isso é bom, sabe por quê? Me, mantém a gente de mente aberta. É o não que é? Eu sempre falo. A gente tá aberta. sempre aprendendo, a gente não fica no mesmo lugar, a gente quer dar uma reviravolta. Sim. Flopa, é, e sobre. volta de novo, <laughs> e flopa, e tenta de né? novo. Tenta. E faz Isso coisas novo. diferentes, aí muda, não deu certo, eu vou pra outro sim, lado. Sim. Inclusive, vamos mudar de assunto. Vamos. Vamos mudar de assunto. Você tava fazendo uma turnê com, com o seu pai, né? A turn, não. Ah, não. não, eu não Peraí, fiz uma turnê. Eu... eu fiz um. Antes do lançamento do seu último. Peraí, Vanessa, vamos tentar entender o que eu tô falando. Tá. Uma Presta tour... atenção. Tá. Você não tá prestando atenção no que eu tô falando. Tá. tá. Fala. Desde o lançamento do seu último disco. Não, antes do <laughs> lançamento, lançamento do, do seu meu... último disco, você estava fazendo uma turnê com seu pai? Sim. E tem como provar? Minha equipe tem como provar isso? Eu fiz um Sim. show. Ah, é? Um show. Ah, entendi. Então um tá bom. show é, para uma empresa e aí a gente fez um show que ele participava do meu. Não, não foi. Era pra gente. É, deixa eu explicar, tadinha, também. Vou explicar. Não, a gente a mim, anunciou. Já é a gente anunciou que ia fazer uma tour. A gente fez um projeto chamado Pai e Filha. Aí tu não aguentou. Aí não. Foi um show para tu ver. Não, ele, não que, ele que de repente mudou tudo. A gente <laughs> ia fazer uma tour, a gente fez uma série no Netflix chamada É o Amor. É, Família Gira, Camargo. Uhum. E a gente fez essa, essa série. É, dá uma desgastada. A gente <risos> essa... <risos> Não foi isso, não, sacanagem. Sim. Pai, eu te amo, tô brincando. <laughs> é, a gente fez esse, esse, esse reality lá. Aí a gente ia sair, a, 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 fizemos um álbum chamado Pai e Filha. A gente ia lançar o álbum, começamos a pensar na turnê. E meu pai veio e enfiou uma turnê dele. Rústica, que é que ele tá fazendo. Eu falei, e aí agora? Aí não tinha data. Aí eu falei, então deixa eu fazer o meu, porque se eu ficar dependendo do pai Sim. e filha, não vai rolar. Eu vou ficar sem assim, fazer show. Aí foi quando eu comecei a, enfim, a pensar na minha carreira, mas aí já me separei, aí já mudou tudo, aí blula. Agora que é tudo. entre nós, por que você acha que o seu pai não quis fazer a turnê com você? Porque eu acho que a vida dá mais dinheiro. <risos> <risos> Sincera. É menos fisco. Nossa, ele não pensou. É. Eu não brincando. vou fazer não pela sei. minha filha, não. Não sei. Não, porque a, quando a gente fez uma tour em 2007, pai e filha, que foi super legal. A gente fez algumas capitais e a nossa ideia na época era juntar os pais e os filhos, porque eles tinham o público, que eram, que eram os pais, e eu tinha os, o público adolescente. Era só um show, agora tem Só várias que agora, capricais. tipo, não tem mais o pai e filha, porque eu também já tô com 40 anos, meus, os, os meus fãs. São da mesma idade que o dele, entendeu? Sim. Então, sim. não teria. Não é, não é isso, não. Eu acho que é porque realmente ele estava com esse projeto na. Na cabeça de fazer. Uhum. E aí, em Cavalo, a gente não achou data para fazer. É um show que demanda uma estrutura gigantesca: o pai e filha, são duas equipes. A gente ia precisar de patrocínio. mas é que todo mundo falou: vamos fazer projeto e ir atrás de patrocínio e ninguém foi. E Sim. todo mundo ficou com preguiça e ninguém foi. Gente, aí, cada um que pra quem o seu. não sabe, a Vanessa Camargo é filha do Zezé de Camargo e sobrinha Sim. do Luciano Camargo. Oh, obrigada. Tá? Eles cantam sertanejo raiz, né? Sim. O... Romântico, Zé Zé Luciano, é Romântico, né? Há muitos e anos. Há muitos anos, tá, gente? Antes pra quem não da sabe. gente. Inclusive, do... você tem? tem! Posso perguntar? Pode, pode, claro. Quantos anos você tem? 49. 20? Mentira. Eu tô zoando, tem calinha de quantos anos? Tem. 27? Não, menos. 26? Não, bem menos. <laughs> tô zoando <laughs> não, não, uma coisa ter. que eu não quero falar. Tá bom. Hum, 20 e pouco. É que eu tá não bom. inventei, não pensei nisso, não sabia que eu sempre tá perguntar isso. Eu curiosa, porque eu gosto de saber onde a pessoa tava naquele momento quando aquilo aconteceu. Porque eu tô com 23 anos de carreira, né? 23 anos que eu é. tenho. Ah, a tua idade. Eu tenho... É, a minha idade. Tá. Quando eu carreira. Você nasceu era... com a não deixa com a fralda ali, tá bom. A tá Não deixa uma <laughs> música minha, a minha primeira música. Você <laughs> ela não sabe que eu tava <laughs> mamando, né? Não tava. Nossa, minha pergunta. Ah, tá. Aí eu tô falando do seu pai, eu queria saber da sua relação com o seu pai. Vocês brigam muito? Não, a gente, a gente discorda de muita coisa. Ele é de que signo? Meu pai é leão. Ah, não se dá é, bem. Né? Não Eu dá dei sim. Eu me dou bem com ele. É porque meu pai ele é um leonino diferente, tá? Eu conheço outros leoninos. Leonino é danado. Não, não ele é bem leonino. Ele é diferente. Não. Ele não, ele é. <laughs> É que quer discutir? Não, não, não. não. Ele é, não, ele não é, não é muito é. legal. Então, pra um leonino, ele é muito legal. Até, até mudei as pernas aqui. Ele é muito legal, porque ele não é tão... Sabe? Juba, olhem pra mim o tempo inteiro. E leonino tem muito isso, né? Eu fiz, eu sou foda, eu sou maravilhoso. Mas tem coisas boas do leão também. O quê? É, depois eu, eu lembro, não sei agora. Realmente não sei. É. É, ele é... Você... Não vou... For... Trabalhador? Não preci... Sim, pode ser. Não. Um leonino trabalhador. Fiel. Fiel. Não, não é. Lembrei, não. é coisa, não é. <laughs> não, não é. <laughs> Lembrei. Não. não, ele é fiel com os amigos. Com os amigos. Para, porque... Fodeu. Ele é fiel uhum. enquanto... Como pessoa. Como acho pessoa. Que, tipo, com caráter. Com caráter. É. O que é o mais importante? Agora, jogo, a parte né? assexual, não. Então, a gente tem que separar. Sim. O caráter, assim, ele jamais vai dar uma tacada nas costas de alguém, até porque é isso que ele detesta. Ele quer é parar, muito amiga? íntegro. Hã? Quer parar aqui para outro assunto? Vamos? Vamos, vamos embora. <laughs> eu acho melhor. Eu acho melhor. Tá. Eu, que, não, eu queria saber, porque você começou muito cedo, né? E, assim, né? É, seus pais que cuidavam da sua carreira. Sim, minha mãe. Né? minha mãe sua mãe te cuidava seu pai não meu pai só patrocinou mesmo <laughs> <laughs> só ajudou a pagar as contas do começo aí ele deu lá para minha mãe falou ah, cuida você minha mãe viajava comigo minha mãe foi muito importante foi sua mãe que quis que você cantasse ou você já queria não, desde criança desde piveta, eu era doida para estar no palco mas eu queria ser atriz de musical eu não Nossa. era cantora. Eu queria ser atriz musical, eu fazia balé, eu fazia dança, eu fazia teatro, eu queria cantar no, na Broadway, eu queria ir pra Nova York. É, mas vendo suas performances, eu acho que foi o quê? No Faustão. Tem um show. Coisa... famosas que eu fiz? Isso. Tá? Não. Que era o Luciano, na verdade, era o Luciano. Não, foi no Faustão, você não foi no Faustão. Foi. Você cantava Madonna. Foi, também. Tinha fiz. uma coisa meio é. teatral ali já. É. Cara, eu fui uma vez fazer um show, uma época que eu fiz uma turnê, que se chamava Era Uma Vez. Uhum. Quem dirigiu foi Marília Pera. E a Sandra Pereira. E aí a gente fez do meu show um musical. Eu entrava, não era como Vanessa Camargo, era como Eva. Aí era uma cantora que vivia uma relação tóxica com um cara que não aceitava ela cantar. Aí eu pegava minhas músicas aí o Camilente desenhou tipo a ordem das músicas de acordo com a historinha uhum. toda. E foi uma espécie de musical. Eu tinha, na verdade, eu acho que o musical é uma, é uma paixão que eu tenho. Eu quero um dia fazer, poder fazer um dia ainda, se tiver tempo ainda na vida de fazer. Mas é, eu acho que eu também sempre quis fugir. Quando meu pai estourou e virou né, um dos maiores nomes da, da música brasileira, eu falei, cara, se eu gravar um álbum, vai ser uma comparação. Pô, vai Ai, sempre tem esse medo no início de é, carreira. É, né? aí eu vou, deixa eu ir para outro lado, eu vou fazer a arte, mas de, sem estar no mesmo lugar, entendeu? Com outro tipo de vertente. E aí, quando veio a oportunidade de gravar um álbum, eu tava com 17 anos, falei, cara, o que, que eu faço? Eu vou pra faculdade? Eu vou, gravar um, álbum, eu vou pra gravar um álbum, vou gravar um álbum. Oi? Como que sugiere essa oportunidade? Eu gravei de gravar um álbum? Uma, uma. Eu gravei no, no estúdio três músicas: uma da Celine, uma da Mariah e uma porque da Chanaia. Não, porque eu pedi de aniversário. Eu falei: o que ah, você quer de aniversário? Assim. Eu falei, cara, eu nunca gravei no estúdio. Pô, me dá de presente, né? Pô? E aí eu gravei porque no Por que, que isso seria um presente de aniversário. Porque que com que seu pai não tem um estúdio em casa? Não, ah não? Não, ele nunca teve. Mentira. Ele nunca gostou. Engraçado, né? É, geralmente ele eu cortei, agora você tem, ele né? pegou o meu estúdio que eu que a gente eu dei para ele uns, alguns equipamentos ele fez na fazenda agora ele tem um, um pedacinho mas não é um grande estúdio e aí ele não tinha e aí na época eu fui gravar gravei três músicas para mim uhum. para mim para eu ficar ouvindo porque eu, a minha ideia era ir para estudar o colégio o colegial fui morar em Miami na época teve um sequestro sim, super. Sim, moro fora. E, aqui na minha família, meu tio foi sequestrado, a gente fumou na fora. Falei, cara, eu vou de lá terminar o terceiro colegial e vou pra Nova York fazer faculdade de teatro e tal. Quantos anos? Eu tinha 15. Nossa, 16, eu você fui Foi emancipada? Lá que... Fui depois. Não fui? Ah, então Não, não foi emancipada? emancipada? É a melhor coisa. Eu emancipada. não sei se eu fui emancipada, você acredita? Não sei. Mas eu lembro que eu gravei, eu fui pra lá. Para assim, poder gente? estudar, eu não lembro se foi emancipada. Para poder viajar, será? Pra viajar sozinha? Para ter conta no banco, não sei. Ah, mas sim. não sei. <risos> <risos> empresa, abrir empresa, não sei. Sim, sim. Talvez para isso. Eu não lembro. Aí o eu, que ele eu tava falando? Eu tenho, Deixa eu te explicar que eu tenho um pouquinho. Sobre de, seus pais serem seus. déficit de atenção, às vezes Ah, eu me perco. mentira, sério você tem TDAH? É, um de chiquinho. O namorado também tem, sabia? TDAH? Eu me perco às vezes, eu tô falando, aí a pouco eu falo. Eu, ah, eu tava sentindo que tu tinha TDAH, eu já já ia falar isso pra você, ó. É. Tu tem TDAH. Eu tô falando, aí eu, eu vou pra outro assunto, aí você tem que me puxar de novo, sabe? Ah, uh -huh, sim. Não, aí eu fico tipo com a chando, tática. Tem uma tática que eu fico puxando assim, de novo. Em cima, não sobre seus pais serem, serem seus empresários durante. Não, era sobre isso, né? É, e É, não, eles, a, eles a foram. Mas eu tava falando do quê? De eles Sobre seus pais serem, seu, seu, serem seus empresários na infância, que eles queriam é, que você abrisse empresa, que você só tinha 2% das contas, enfim. Tava... Não, eu gastava. Eu, eu tinha, eu gastei até demais. Me ferrei. Eles deviam ter controlado um pouquinho mais. eu falo, gastava muito? Ela gastava muito? Cara, meu pai e a minha mãe... acontece? A gente vem de uma família muito simples, é que eu vou falar bem sério. Eu acho que acho que tem simples humildade no caso. Simples né? no dinheiro. Ah, no dinheiro. É, você até é meus pobre? nove anos. É, até meus nove anos. Meu pai, por exemplo, eu lembro que a gente tinha a gente comemorava quando a geladeira ficava cheia. A gente não podia sério? fazer viagens. Era, era tudo muito controladinho. Tipo, o jantar chiquérrimo era naquele rodízio a cinco reais pro, pra, pro PF, entendeu? Era nosso jantar chique. Uhum. E sempre foi muito controlado. Quando meu pai é, Ganhou dinheiro, enfim, virou é o amor e virou o que virou. E a gente começou a ver dinheiro, mudar de vida. Foi conto de Cinderela. Então, durante um bom tempo, minha mãe, meu pai, tudo que a gente pedia que eles não podiam dar pra gente, virou tipo, Sim, uh! sim. A gente pedia e dava. Quando eu comecei minha carreira, não teve esse freio, assim. E eu não respeitava muito. Tipo, falar meu trabalho e eles nunca foram desse tipo de. É o dinheiro dela. Foi você que mudou a vida da sua família? Não. Você disse o meu que foi pai, amor, era... amor? Hã? Você disse que foi agora, né? Você disse amor amou, não foi? Não. Ah, tá. É o amor. É que você não tinha nascido. Ah, não, Amor Não Deixa. Foi a primeira música lançada em 2000. Sim, sim. Meu pai porque estourou em dizer. 1991. Eu tinha Isso. nove anos, que foi a mudança de vida. Ah, tá. É o amor. É, ah, é tá. o amor. <laughs> ah, é que eu não falei? Sim, não, ah, é, é que é muito amor. Ai. Mas eu já tava no amor, amor. Não, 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 eu já ia falar, já já. Eu fui gente, no amor, é amor, e, e você foi no amor, sim. e tá, confundi. E aí a gente muda de vida, eu. Ah, eu tô perdida, Não, eu vou ler. Não, sim, eu que, eu que errei. Desculpa, Van. Eu tô louca. Van, eu que errei. É que eu confundi <laughs> você falando amor, amor. Eu falo Aí na minha cabeça eu já vai. caramba, a menina tá falando aqui que mudou a vida do pai com amor, amor, sendo que amor, amor. Gente, veio muito, de... ah, tipo, muito depois. depois da carreira dele, Não, entendeu? Não, quem mudou a nossa vida <laughs> foi o amor. Assim. Foi é, o amor, é, agora é, sim, é, entendeu? Sim. Da criança que sofria bullying na escola por ter um tênis furado. Você é? É. Pra aquela que tinha. Todas as coisinhas novas na da mesma moda. Escola? Não, infelizmente não. Ah, infelizmente. Porque a gente trocou pra uma escola melhor. Sim. E aí, nessa escola que eu sofia bullying, eu nunca mais vi as pessoas de lá. Sim, que me faziam eu bullying queria comigo. saber uma coisinha, Vanessa? Uma coisona, né? Na verdade. Aqui hum. na, é, a pergunta é outra, mas você, na época, você decidiu. Você muda tudo, né? Quando você vê, ela <laughs> muda tudo, gente, que tá no roteiro. Aí mandaram o um roteiro pra gente ver. Eu não vou nem ler, ela vai mudar tudo. <laughs> Não queria expectativa. É que aqui tava... Porque você já falou também já que você não queria ser comparada, né? A mesma carreira do seu pai. Mas você teve uma época que você quis mudar do pop para o sertanejo. Do romântico pro pop. E do pop... E depois o, o pop fizeram uma cagada. Você? Eu, é, não... Ah, o marketing. E eu... É, eu assinei embaixo, então também fiz, né? Mas não foi ideia sua não. de mudar do, ser, é, do pop pro sertanejo, não, né? Não, na o verdade foi assim, ó eu começo cantando um álbum super pop, com sim de, de música country, de sertanejo. Meu trabalho sempre foi uma mistura de uhum. estilos. Eu sempre gostei de um pop que eu pudesse agregar música country, música latina, música eletrônica, sintetizadores. Sim. Sempre foi uma mistura. Inclusive, minha produtora é de Nashville. Nashville é a capital da música country. Sim, sei, E sim. aí… que <laughs> eu sei? Eu não posso saber não, que é. não é. Não que você é fofa. Aí, sim, eu bonitinho. sei que sim que é. Aí, quando eu, eu fui fazer um álbum em 2000 e sete, oito, nove, um desses anos, <laughs> não lembro qual, eu fui para uma vertente mais eletrônica. Que, que, é, quando, era, que é quando eu mim. fiz o DNA, eu fiz vários, Sim. que aí eu cantei em inglês. E aí foi uma. Quando eu contei com o Jarul. E aí, quando eu fui fazer esse trabalho, eu tinha muita rejeição das rádios pops para tocar minha música, porque elas me viam como uma cantora filha de sertanejo. Não ouviam meu trabalho e não entendiam ele como pop. Ali Apesar dele sempre anos. ser pop. Ah, Fia. 22, 23, 22. 24, 25? Você começou com 16. <laughs> é, ali eu tinha uns 24, 25, 26, 27. Ah, até que levou um é, tempo né Pra você querer é, mudar, né? Para ir pra esse eletrônico. O DNA. Que... Não. O DNA foi quando? Não, o DNA foi quando eu... Ah, é? É, eu já... o DNA antes, porque eu gravei um álbum que eu cantava com o Jarrulo. Tinha uma Fly, uma música. Sim, que sim. Foi a primeira música em inglês que eu gravei mesmo. Esse álbum foi quando a gente tentou. Quebrar barreira e tocar em outras áreas. Aí a gente fez uma estratégia. Difícil. Não, foi quase impossível, mas a gente conseguiu. Quando a gente colocou, em vez de Vanessa Camargo no álbum, só Vanessa. E aí ali, eu consegui fazer uma, alguma quebra ali de muro, comecei a tocar nas áreas pop e tal. Estou fazendo esse trabalho. Quando chega. Então você tirar o sobrenome, o Camargo, foi para mirar nesse público foi pra, pra, por pop. uma exigência. Foi aquela conversa difícil, porque eu não queria, eu nunca quis. Você nunca quis? Nunca quis. E eu tive que fazer isso, porque assim, ó, não vamos tocar anunciando Vanessa Camargo, porque remete aos Zé de Camargo e é sertanejo, não tem como. Aí eu falei, cara, então tá, vamos usar só o Vanessa, por ser mais só tipo Beyoncé, Shakira, Madonna. Sim, sim. Vanessa, mas, mas eu não tenho nome. Blah. Meu nome, Vanessa, é um nome comum, uhum. né? Então era foda tirar um Vanessa. Ai, peraí, que eu tô gringando a cadeira. Aí. Cair. Não, tá, só... tá ficando gruda a bunda. Sim. Então, aí a gente fez esse trabalho. Focamos, fiquei no pop, comecei a fazer um trabalho mais eletrônico, fui mais pra noite. Tava super realizado e feliz. Vamos fazer um próximo álbum. Aí tive meu, tive meu primeiro filho. Aí fui falar com a gravadora para fazer o próximo álbum, não conseguimos nos acertar. Porque cantar em inglês no Brasil é uma coisa é, difícil, uhum. né? Então... É, eu tava mirando muito no pop, mas eu tava querendo já fazer um álbum. Já voltando a cantar em, em português de novo. Mas não sei se você sabe, só 1% da população brasileira é fluente em inglês. Não, mas eu, eu nem eu sou gente fluente que em inglês. Ah, tu não é fluente É, mas a gente ouve música em inglês desde quando? Sim, mas após é só Aposto que você um dado. sabe cantar uma é um música em inglês? Aposto que sabe, após você sabe cantar. Não, sei cantar, sei falar. Provavelmente vai, a gente. Sim. Então, a gente, desde, desde pequena, eu ouço música em inglês. Sim, ouvi. Mesmo, mas né? É, aí, Por isso que às vezes, Ouvi, todo mundo ouve. O é difícil é. É cantar junto, levar. É, mas né? as pessoas cantam tudo errado, mas tá tudo certo, a gente vai junto. <laughs> A gente tem uma vez que um fã. Eu vou contar. Uma vez que um fã chegou tadinho. Canta as Juro. Ele falou, eu Hã? canta o Eu falei, o que, que ele tá falando? Era o Warset. Ah, que era uma música também sim. a palavra, o é. Entendeu? Mas dane citadinho Ele é. tava lá e ele cantava. E tem ele que entender, fazia dançar a, dançava. a música é. dela. E é bom que a gente aprende mais. Vai Hoje, Shineiron virou uma palavra em português. Exatamente. Shineiro. Shineiro. É? Entendeu? Charnirou. Porque é Shineiro? Você sabe o que é Shineiro? É a sua música. <laughs> tá. É Você brilho. inventou essa palavra? Sim, oh, charnirou. Charnirou. Charnirou é é É Brilhar. Então, a gente até ajuda as pessoas a aprenderem inglês também. Ué, shine, Shine, fala. shine. O que eu tava falando? Perdi Você de tava novo. falando da sua transição. É que eu perguntei é. só pro sertanejo, você quis falar de, de tudo. É. Do, do Ai, romântico de tudo. pro pop, do pop é, pro eletrônico, é do eletrônico. Essa... Aí. É. Né? Aí, quando eu fui pro eletrônico e comecei a fazer esse álbum novo, eu comecei a fazer, a fazer um movimento de fazer um álbum em português. Me vi sem gravadora? Que a gente não acertou. Porque o eletrônico já estava todo em inglês. E aí todo em inglês, aí eu queria fazer um álbum mais em português, a gente não conseguiu. Mas mais pelo contrato, a gente não conseguiu se acertar, Vim sem gravadora, e rolou uma super proposta para ir para a show. Mas a gente a pode te interromper. Uhum. É, é, desse tempo que você fazia eletrônico, você tinha gravadora ou você estava sem tinha gravadora? tinha gravadora. E aí Era o, a Sony. o contrato acabou. Foi isso? Eles não aí tem... a gente foi. Não, a gente, não foi, renovaram? a gente foi renovar e aí a gente não concordou com as cláusulas de contrato, mas saí de lá super de boa. Assim, no caso, valores, né? Valores. Sim. Aí a gente não concordou em valores. Aí a gente teve... Eu me desliguei da companhia, me vi sem gravadora. Falei, vou ser independente. Uhum, né? Pra coisa. fazer o meu álbum. <laughs> Foda. <risos> não posso te mentir. <laughs> Foda. Todas as minhas economias pra ir pra Disney acabaram. Sim. Aí foi aquela coisa toda de realmente, cara, o que a gente vai fazer? Aí surgiu a oportunidade de ir pra work show. A work show é uma Baita de uma empresa onde tava Marília Mara e Maraísa, fez grandes artistas do sertanejo. E aí eu fui para lá, falei: tá, mas eles entenderam que eu não sou uma cantora sertaneja? Que eu tenho, é um, é um eu vou fazer um pop que é romântico, mas que tem vertente, sim, tem influência, mas não é. Entenderam, né? Falaram tudo bem. Entende? Quando eu fui fazer o álbum, não entenderam nada. <laughs> aí eu me vi, cara, agora é isso, eu vou ter que fazer isso aqui. E aí, todo mundo, cara, você tem que dizer isso aqui e tal. E eu fui concordando por medo mesmo Sim. de perder e virar independente total. Uhum. Porque eu tava independente, eu tava ali, me colocaram numa gravadora de novo. Tinha uma estrutura financeira pra investir no trabalho. E eu falei, cara, não, vamos tentar fazer um romântico. E ah, mas você vai falar que agora você é uma cantora pop romântica sertaneja. E aí eu me vi ali fazendo tudo aquilo. Aí, essa, se você for ouvir o álbum eu fiz com eles, eu consegui muito colocar minha, minha, minha personalidade ali. É um álbum que tem, sim, influência sertaneja, mas é um álbum pop também. Mas você falava que era sertanejo. Mas aí disseram que era sertanejo. E você. é se o tal de outro lá. Porra, pra caralho. Desculpa, pode falar palavrão. Não, aqui tá, não pode. Tá, não se... Qual programa você tá acostumado a ir. Mas aqui não. É. Eu tô uh, acostumada a ir nos melhores. <laughs> é que essa é a primeira, a, sua, a primeira vez que você vai indo de frente. Então, eu não acho É, melhor. desculpa, tá bom. Desculpa, gente. Se tiver alguém assistindo, é. para... Que eu falei mesmo? Antes. Tá que, tá era um hoje, hein? Pra Caracolis. Pra Caracolis. E aí, eu acho que essa foi a falha, porque era um álbum, o um novo álbum de Vanessa Camargo. X, acabou. E aí. Aí quando fizeram o sertanejo todo mundo agora fala que eu mudei pra isso, para pra aquilo. Não, falei, gente. Foi nesse álbum que você voltou a ser Vanessa Camargo? Que eu assinei Vanessa Camargo de novo. Antes era a partida, Vanessa, estava você, você não gostava mais, já era eletrônico. Que não, que você pode que... falar. Eu... Você não se via mais? Fazendo? Não, eu sempre gostei. de. Não, eu, eu continuo fazendo. Claro que eu gravei outras coisas depois, não só o álbum de Enem. E é uma mistura. Eu não faço uma coisa só. Eu falo para as pessoas, gente, eu não sou uma cantora de um disco só. Eu sou uma cantora que tem 23 anos de carreira que quer que quer se reinventar, quer se reciclar, que está buscando coisas novas. Então, todos os meus álbuns, eu vou trazer influências que eu tô curtindo, que eu gosto. Que seja do, do RB, que seja da música country, que seja da música latina, do reggaeton, que Sim. seja da música, sei lá, da salsa, do, sei lá, todas. Eu, Quanto eu vou buscando isso. tempo foi isso? do eletrônico para depois você voltar a assinar como Vanessa Camargo? Quando que eu lancei o. O 33? Eu lancei em 2015. Foi 2015? Ah, fui muito perto, porque eu lancei ó, o DNA em 2012. 2015 eu tava com 33, que é um uhum. álbum que eu tava com Vanessa Camargo já. E dali eu fui com Vanessa Camargo pra sempre. E nunca mais vou mudar, graças a Deus, porque a numerologia do Vanessa Camargo é melhor do que a do Vanessa. Mas aí voltou a ser é, é só o Vanessa. Já era, não, né? Era com V, não era? É com W, sempre foi. Sempre foi com é, W. Meu pai inventou na hora, não sei <laughs> de onde. Mas hoje eu gosto, porque é diferente, entendeu? Sim. Eu acho e na bacana. E época, tipo, era o Vanessa, né? É, mas porque a minha família é fazendo... assim, ó. Eu tenho na família da minha mãe. Desculpa, do meu pai tem o Wellington, o Walter tem o tem a Vanessa, <laughs> entendeu? Mas você, você ah. fez as músicas, né, em inglês, e você também, você também, não queria mais dar continuidade? Porque, o inglês? Por conta, porque você teve filho nessa época ou não? Foi por que você teve não quis dar um momento que, sim, fazer fazer balada, sim. É punk. Foi aí que você Foi. começou a fazer balada, né? Não, eu tava fazendo. Em mil, ó, eu, eu tive. Eu tava fazendo muito em 2010, 2011. Fiquei grávida em 2012. Fiquei grávida fazendo até oito meses de gravidez. Parei, tive meu filho. Lancei o DNA, que era o álbum, que era o DVD. Aí, aí fiquei mais um ano na, na você estrada. você já nesse assim? Só meio que eu tava assim, exausta. Porque cansa mais, né? Óbvio. Uh, não. Eu não aguentava. Se, fisicamente, tava me destruindo, porque eu ia fazer show três da manhã. Aí virava a noite, aí eu tinha que estar tá com meus filhos sete da manhã em pé, viajar e tal. Então foi assim, foi um negócio que eu falei, gente, eu vou ter que. Não dá pra ficar uhum. embalada mais, assim, o tempo inteiro. Vamos fazer poucas. As melhores, as que são mais legais, de vez em quando. Põe um limite aí, duas da manhã, no máximo, entrando no palco. Já chegou o show Nossa, que não eu, dava. eu Era pra entrar às duas, eu entrei às quatro, eu já tinha tava quê? entrada. Eu já tinha entrado. Sim. Entendeu? Eu bebia pra dar pra segurada. Aí que eu entrava no palco já trocando as. Palavras, Sim. entendeu? Mas fazia bem o show. Era difícil, né? Era difícil. E vem cá, você já passou por algum perrengue? Vários. Qual mais ou menos assim que você possa falar? Um que eu. de show, de, de vários, Isso, assim. Ó, de, oh, show. de show. Tem um que para mim foi tipo assim: cara, o que eu tô fazendo aqui? Era um show, era uma nuvem de baratas no palco, era, uma, Isso, era um tapete de baratas no chão. Era um lugar muito quente. E aí estava chovendo. E elas resolveram todas se proteger no palco. Então, eu fiz o show desviando das baratas o tempo inteiro. Com medo de engolir uma barata. Vendo o público se debater com as baratas. Eu olhava pra trás, estavam uns músicos tocando, fazendo assim com as baratas. Eu olhava pro chão, tava nojento. Todo mundo, um monte de barata Nossa. pisada. E eu falei, cara, eu tô com... Isso não era pop, anos de carreira. eletrônica. Não, não. pós-eletrônico. Nossa, mentira! Pós. Era muito perrengue. Nossa, de... porque você, você se sujeitava... Pagar as contas, né? A gente, gente. chegava e a gente não sabia. O Brasil não tem esse problema, às vezes. Meu pior show da vida? É, tem um. Okay. Sim, tem. Né? Cara, esse foi um dos piores, porque eu lembro que eu tava querendo sair dali correndo. Teve um que o palco tava torto. <laughs> tava assim. Então eu cantei meio torto, assim, com dor na perna. Nossa, com de... problema, Cara, gente. Eu assim, Cara, isso aqui tá meio torto. Então a gente dançava meio torta. Uh, teve mais uma. E teve uma teve. situação que pra mim foi muito complicada, que eu vivi, sei, que foi o Festival do Milkshake. Ah, que sim. Que me tiraram do palco, que desligaram minhas coisas. Eu achei aquilo uma falta de respeito gigantesca, comigo e com o público, sim, assim. Mas tem mais uma, não tem? Tem. Mais uma, tem mais uma. Qual? Oh. Eu vivi. Eu vi e vivi. Você tava lá? Tava. Não só eu, tá? Muita gente tava lá. Foi o pior show? <laughs> tô com medo qual que foi o pior você? você não lembro acho que você não enxergou <laughs> eu, eu uso lente é, às vezes que é mas eu acho que você não tava enxergando então esse dia você não lembra Vanessa nossa o que, que eu fiz a festa de um milhão do Diva que faltou luz <laughs> Nossa é mesmo é mesmo você tava lá ah, eu, fiquei... horas? eu, <laughs> eu fiz tava um no show? escuro mas eu não um tava. Depois, não fez, não você ficou esperando nossa você foi muito Caracoles. amiga muito legal mas os meninos cara eles são muito fofos sim mas pra, só para para a pessoa saber gente o diva depressão era uma época que que era muito famosa assim a pessoa fez um milhão de seguidores no YouTube aí fazia festa fazia festa é. aí a Vanessa foi foi cantar nessa festa sim e os meninos falavam. E os meninos falavam mal tá da festa de, de, de todo mundo. mundo. É. Ai, meu Deus. De todo mundo. É um monte, né? O que, que aconteceu na festa deles? Faltou luz. Carma. Mas não foi tipo 10 minutos, que isso já é muito. Não. Foram horas e horas e horas e horas. E a Vanessa lá no escuro, esperando. <laughs> Pra fazer o show dela. Eu fui pro carro, no estacionamento, esperar. Fiquei lá no carro. Como é que fazia? Ficou no carro, gente. no carro, gente. Aí eles foram lá agradecer. Eu falei, não, gente, tá de boa. Esse foi tô seu tranquilo. terceiro pior show da sua vida. É, mas depois foi bom, vamos dizer assim. Depois foi legal. Sim, né? Foi bacana. Mas foi mais aquela situação, porque a gente não sabia se ia fazer show. É que a gente soube que voltou à luz. É. Sabe? Mas, cara, acontece muito. O que já aconteceu comigo de estar tá no meio do show e. Sim. Aconteceu agora. Eu acho que você agora, fez até... em BH. Eu tava em BH fazendo a luz. Tchum! Sumiu tudo. Sim. Num teatro. Então a sorte é que, pro ser teatro, se eu desse um gritinho a mais, as pessoas conseguiam me ouvir. E aí. E voltou rápido. Eu tava em Amor Não Deixa. Uhum. No final do Amor Não Deixa. Lum, lum, lum. Acabou. Nossa. Luz, acabou. Microfone, acabou tudo. Aí eu fiquei. ficou lá. <laughs> não senti saudade de você. E eu assim. E aí? A gente finge aqui que tá Sim. tranquilo e aqui a palavra O show falta ainda tipo 40 minutos. Uh -huh. E, na verdade, a pior situação que eu já falei, conta, contei várias vezes pra mim que foi a situação que eu falei: Caracoles, ferrou? Foi é do é, milkshake, né? Não, foi, ah, a... não, a do milkshake foi pesada, foi triste, assim. Uh -huh. foi, foi desde o começo. Vários erros, assim, a, a, a produtora o que foi. Aconteceu? Cara, aconteceu que eles fizeram um headline. Com horário. Me mandaram atender a imprensa. Eu disse que eu tinha um tempo para me preparar. Que, que mulher não se veste em dois não. segundos para o show. Que eu precisava não. ter um tempo pra colocar uma roupa que era nova. É que que era um não. show que eu ensaiei. Cara, eu ensaiei tanto para aquele show. para fazer tão lindo, assim. Sim. Com balé. Eu investi. Eu nem ganhei dinheiro com aquele show. Eu investi para fazer um show bonito lá. Todo o ensaio. Aí eu falei, vai atrasar. Vai atrasar. Aí atrasou. A produtora, quando eu saí do, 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 do camarim... Ela tava no red com alguém e ela tava, ela tava me levando pro palco com uma cara de. de chateada. De, de, de cocô. <laughs> ela olha e fala assim: a gente no camarim, eu tô, tô, tô toda ali, ela. Ó, deu a hora do show, desliga tudo, tá? Não importa o que ela tiver falando, desliga tudo. Que isso. Aí eu olhei pra ela e falei: Caracolis? Falei, bacana. Aí estamos lá no show e começa: ó, eles deixaram eu cantar mais uma música, não sei o quê. Aí foi um, um trauma aí, eu falei: cara. Não pode atrasar 10 minutos para eu fazer a música de trabalho e mais outra, eu cortei um monte, eu falei: "Dá para fazer?". Ah, não dá. Eu falei: "Cara, eu eu gastei pra para fazer esse show, gente, 15, 10 mi... minutinhos". E sabe o que é mais triste? Todas as outras ah, colegas que fizeram depois atrasaram. E com ninguém teve aquilo, só comigo, porque foi uma coisa, cara, eu não sei, não foi com a minha cara, a produção tava de uma forma com a gente, não sei. Será que você cobrou muito caro? Não. Seu caixa não é caro? Não, eu já me informo sempre. A gente se informa quando a gente vai fazer <laughs> festival. Pra não sair nem pra lá, nem para cá demais. Pra ficar no meio. Nem uhum. esse aqui cobra mais nem esse aqui cobra menos. E por que você a gente resolveu tem informações? investir nesse show? Porque era uma volta minha. Era uma uhum. volta minha, né? Na época de algum. Eu tava voltando aos palcos depois de uma parada, depois da segunda gravidez. Eu acho que era alguma coisa assim com mulher gato, lançando mulher gato. E aí, cara, eu tava lá, amigos queridos, cheio de gente bacana para assistir. Eu falei, vou fazer um show novo, vou montar um show novo, mas vou em vou, vou começar com com o Milkshake. Vai ser ali que eu vou estrear esse show. Sim. Então a gente se empenhou para caramba, cara, eles desligaram. Eu fui falar tchau, mas assim, nem para falar tchau eles deixaram, desligaram. Sim, eu lembro, Fus foram vocês, tirando as entrada, pessoas. Né? Aí eu ia sair. Eu ia sair de, de fininho assim, que eu sou meio tonta, né? Eu sou uma uh -huh. pessoa que tem dificuldade de enfrentamento. Sim. E aí eu só depois que eu penso, nossa, eu devia ter falado isso, eu devia ter dito ah, isso. Eu sempre isso, falo, eu sempre sabe, faço isso. porque eu não gosto de levar nada pra casa. É, então eu, enfrento, eu queria eu falo, ser assim. Eu, eu tenho sou. um problema, eu não enfrento. E aí quando eu olhei para o palco, o time falou assim: "Não, fica, termina a sua música". Aí eu olhei para aquele menino, me deu uma força, eu falei: "Cara, que desrespeito". Sabe? Sentei Sim. lá e não adiantou nada. <laughs> Eu só atrasei mais ainda, atrasei mais porque vai ter que me tirar de, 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 de do palco com segurança. Sentei, atrapalhei mais ainda. Sim, pelo menos você atrapalhou. Atrapalhei. É bom às vezes. Eu não posso fazer nada, então vou atrapalhar. Não, tô brincando, mas não foi essa a intenção. Eu queria que pelo menos eles me dessem o microfone para eu falar um tchau. Era só isso. Ah, para eu não, eu não sair daquela não forma. Para eu não é sair. Não, eu ia sair para falar, gente. É, infelizmente, eu não vou conseguir fazer, mas obrigada. Dá um tchau, falar obrigada pro público. Eu achei um desrespeito eu não poder falar. E como é que foi depois que você palco? A minha saiu mãe filmou, palco? ela brigando com o cara, o cara tirando ela. <laughs> você sabe, A minha mãe foi maravilhosa nessa hora. Saí, aí a preta, Gil, como sempre, generosa, me chamou Sim. no camarim e falou: Cara, eu vou entrar no palco. Quer fazer a sua música nova lá? Preta, né? Sendo Uts, preta, você não como sempre. A gente tinha feito mulher. Gato. Sacanagem. E aí ela deixou com a banda dela, claro, não foi a mesma apresentação, mas eu consegui cantar um pouquinho. A gente cantou um pouquinho Ela foi muito generosa, muito incrível. Então é isso, assim, e o festival nunca mais voltou. <laughs> desculpa. Eu não sou dessas. Nossa, vendo até o lado gente, meu, que... nem o Diva fez mais festa. Não, mas, eu... <laughs> mas o Diva queria que quisesse mais. Eu amo os meninos. Sim. Não, mas assim, eu... depois o pessoal do festival, os donos mesmo do festival, vieram pedir desculpa. Eu falei, cara, foi muito desrespeito uhum. comigo. E, e, enfim. É, com a minha equipe, com a gente que estava lá e com as pessoas que foram me assistir, tá tudo certo. Mas tome mais cuidado com a produção que vocês escolhem. Sim. Porque elas têm que respeitar os artistas. Se eu tava atrasando, foi porque eu tive que ir fazer a imprensa que vocês pediram. Vocês pediram pra eu atender a imprensa então, antes. Acaso, por conta deles, não foi? Não, eu falei, eu preciso de um tempo pra me arrumar. Isso não vai mudar eu atendendo a imprensa, não. Eu vou precisar de meia hora pra me arrumar pra aquecer voz, pra estar tá preparada, para pôr tudo, para pôr a roupa, pra pôr o microfone, pra pôr o ear. Não é assim, ó, cinco minutos. Eu terminei de atender a imprensa na hora que começou meu show. Na hora que deveria é. começar meu show, entende? Você, ainda, você ia trocar de roupa, não, né? Eu tinha que trocar de roupa. Eu tava atendendo a imprensa com tipo, uma roupa assim, mais Sim. tranquilinha, e depois tinha por a roupa do show. Aham. Uh -huh. figurinha Entendeu? todo, que inclusive. Então, a, foi um erro de ambas as partes, de falta de planejamento. Então, fui tirando música, fui tirando música e pedi pra eu, pelo menos, entregar um final ali decente, sem ficar vergonhoso daquele jeito. Desliga Sim. tudo e tira a menina do pau. É, foi muito chato mesmo, sabe? sabe? Assim, eu não, não acho legal também, não. É. Não foi foi legal. bem triste mesmo, né? Mas foi bom para você também saber o que ia é fazer show, lembrar, né? Que... <laughs> lembrar pra voltar foi. com tudo Não, já. E foi uma coisa muito legal, Blogrinha, porque depois daquele dia eu aprendi uma coisa, eu aprendi várias coisas ali naquele show. E eu sempre fui uma, uma pessoa que, em vários momentos, por ser muito boazinha, muito, muito soft. tranquila, soft, tomei na cara. Então vamos, vamos dar um exemplo. Estou no festival, me marcaram quatro da tarde para fazer meu ensaio. Tô lá, cheguei na hora. Quatro horas é meu ensaio, tá atrasado. Aí chegou o colega que precisa ir embora rápido. Sim. Ah não, pode passar na frente. E aconteceu uma vez, eu deu, deu, ficar nessa e eu queria chorar, falei gente tão que eu me senti tão desrespeitada porque eles foram passando a gente na frente porque eu era a boazinha e eu não ensaiei. Eita. Eu não ensaiei. Você é de engolir muita coisa. É. Então, aí né? depois daquele dia, Nossa. depois daquele dia eu aprendi muito sobre é, entender que quem permite com que as pessoas desrespeitem a gente somos nós mesmos. Porque Exatamente. a gente não se respeita. A partir daquele dia eu falei: nunca mais alguém vai me, me desrespeitar. Eu só vou em lugar onde eu sou respeitada. Não melhor que ninguém. E nem pior que ninguém. Onde eu vou ser respeitada. Então eu só vou e onde já eu te realmente. Vocês respeitaram depois disso? Não. Ninguém nunca mais te Nunca mais deixei. Nossa. Não, tem tá algumas coisinhas aí que a gente. <laughs> Acontece. Mas nesse sentido de trabalho, sim, sim. eu vou onde eu sei que. É relevante minha participação ali. Tem um, um sentido e eu tô sendo acolhida, sabe? De alguma forma. Uhum. Não tô lá pedindo favor, entendeu? Pra ninguém. Sim, sim. É, foi bem chato mesmo, assim, que aconteceu, também achei, sabe? Tipo, foi, nesse dia. Foi. Na época. Você na tava época... nesse festival ou não? Não, eu não, não tava, foi. mas eu fiquei acompanhando super, né? <laughs> é o motivo, Saiu. Eu, acho eu lá na, no palquinho com as perninhas assim. Eu Peguei um violão, eu, eu não cantar que não vai dar certo isso. Aí eu falei, ai meu Deus. <laughs> é, quando que você percebeu? Se é que você percebeu, né? Mas é, é que você já se apresentou em paradas LGBTQIAPN. LGBTQIAPN. Eu já fui bissexual, eu sei. Tá certo tá, isso? LGBTQIAPN+. Não, mas eu acertei. APN AP. Não tem o um quê? Que. Que? APQN mais? Que o que você disse? A. <laughs> PN mais. E quando que você viu essa aproximação desse público? Você lembra? Desde novinha. Desde que eu comecei. Ah, é? Desde que eu comecei. Não sei o que, o que foi essa aproximação, mas desde pequenininha vinha já as criancinhas que eu já sabia, sabe assim? <laughs> já via os menininhos. Ah, já via. Mas já, já. tinha, já tinha um público forte. Quando eu, eu migro realmente pro... O DNA foi onde realmente Sim. eu... eu assim projetei e catalisei mais esse público e aí eles começaram a acompanhar mais tanto que eu digo que tenho fã antes e o pós de DNA que acha que a minha vida é DNA sabe que não que acha que eu só tenho aquilo sim então tem esses dois públicos você mas não pode deixar como... de cantar as músicas é, por exemplo eu canto em todos que, inclusive, os shows eu, eu fui no, num festival que você fez né o um festival voltado já pro público sim. e você vai como tipo é uma cantora pop né, suas Cara, referências. Eu amo blogueirinha, eu Quais amo são suas de... referências? Várias. A primeira, a primeira da vida é. Xuxa, Madonna, é Rita Lee. Super diferentes uma da outra. Rita Lee, uhum. desde novinha. É Shania, Mariah Carey, <laughs> Mariah Carey. Celine Dion. Nossa, muita gente. Shania, Alonis Morissette. Se fosse dividir em três pessoas só, porque eu achei muita três gente. Três de né? maior. É. A Rita, Madonna e Celine. As três que eu... O que, que você tem um pouquinho Alanis de cada também. uma? O que, que você tem melhor que a Celine tem? Ou o que, que você tem melhor, melhor que a Madonna? Melhor que a Celine? <laughs> tá falando pra mim melhor que a Celine? Deixa eu te explicar. Você acha que você tem que a Celine não tem nunca vai ter na vida dela? Você é melhor que a Celine. Meu nariz. <laughs> Porque eu fiz a Celine e eu tive que pôr uma prótese de nariz pra ela ficar com o nariz igual dela. Eu falei, ah, não quero esse nariz, não. <laughs> é meu. E melhor que a Mas Madonna. O meu, também, o meu também não é. Melhor que a Madonna. O é. que você acha? Madonna? Madonna. C e Celine melhor caramba. que a Madonna. Madonna? Melhor que elas é foda. O que, que eu tenho melhor que a Madonna? Se fosse pra escolher uma dessas, qual que você seria? por e de todas de né? de três, não Deus. de todas não as de, todas. de todas de todas que você ah! falou que você seria a Rita a Rita é... Por, por um monte de questões a Rita tem uma coisa que eu amo que é falar que nem você falar aquilo que pensa na hora que pensa sem medo de agradar ou não então eu tive Sim. muito tempo eu sempre quis muito ser querida ser assim, amada sabe assim que e muito ser aceita dá. não dá o milkshake é, não, foi não assim. dá, Não Na minha vida inteira, essa busca por sei. ser aceita, sabe? Por ser aceita. Sim. Aceita na Vogue, aceita no, na Globo, aceita na, nos âmbitos. E você do e meio. nunca se sentiu aceita nesses lugares? Na Vogue? Eu, quando eu me senti e vi, eu falei, é ah, isso. Aí quando. Eu vou falar uma coisa que é muito real pra mim. Foi quando eu entendi que não tinha que ser aceita por ninguém, a não ser por mim mesma. Então, quando eu fiz esse trabalho comigo, eu falei, cara, por que, que eu quero ser aceita por. Por alguém, porque eu tenho que ser XYZ para me encaixar nos paradigmas da esse Terapia para Caracolis. Gente, vai ser caro. Se você é. quiser se aceitar e quiser fazer terapia, é. vai ser muito não, caro. Não é caro. Que demorou muito. Sabe que, tá? infelizmente, eu fico triste de, também de psicologia, não sei, para todo mundo. Maravilhosa, porque acho que todo mundo tem que ter terapia. Todo mundo. Sim, Entendeu? Sim, sim. E por que você começou a cantar em inglês? Foi com essas referências que você me indicou. Eu canto disse. melhor em inglês. Ah, você canta melhor em <laughs> inglês? Mesmo Tô cantando brincando. errado? Mesmo eu cantando só errado? Ruim? É mais fácil cantar em inglês. É Como muito é, mais difícil cantar em português. Eu acho que é porque quando eu era novinha eu comecei a cantar muito em inglês. Então eu cantava no meu, meu banheiro a Mariah, a Celine. Então eu peguei muito o jeito Americano de fazer as, as os vocalizes, a forma de cantar. Quando eu, eu vou cantar português, português ele é um pouco mais quadradinho, assim. Uhum. Ele é outra forma de, de colocar a acho. voz, outra. E acho aí eu sempre bom. achei mais, mais, mesmo sendo falando em português, eu acho mais, português. mais tranquilo para mim, mais confortável cantar inglês, uhum. por incrível que pareça. Sim, é. Eu consigo, eu consigo brincar mais, eu consigo fazer isso. Aí eu sempre tive vontade, eu sempre gostei muito. Então, é que referência... é mais fácil de se expressar em inglês porque são poucas palavras, né? É, você não precisa dizer muito, Você, né? usa, você usa poucas é, palavras nessas é. músicas em inglês, é. né? É, dá para ser, tipo, mi. Entendeu? Simples mais sim. fácil, né? Muito mais. E você também lançou um clipe com a Sandy. E aí sempre foi uma questão, né, pra vocês, é, é o que diz esse clipe, né? Leve, aprendendo, ser leve é. aprendendo a ser leve. Foi uma, foi uma presente, assim. A Sandy me chamou no passado. Foi presente mesmo? Porque foi a Sandy? Foi, né? foi, presente. Falando... Lógico que foi. Eu e a Sandy, a gente começou uma relação desde que a gente virou mãe. Ela teve o e eu tava tendo no João, na mesma época. Eles têm acho que um mês de diferença. A gente começou a ter uma relação, começou a ter uma relação. A nossa amizade foi crescendo, e aí ano passado, naquele momento, onde eu tava me separando, a mídia inteira. Me casquetando, me julgando, ela vem e fala, amiga, vamos fazer essa música aqui, ouve aí. E vem reaprendendo a ser leve. Cara, que eu chorei, eu falei, né? reaprendendo a ser leve, porque que é antes que eu tava Vocês buscando. eram pesadas O quê? De... Você e a Sandy. A gente sempre foi magrinha. Reaprendendo a ser é. leve. Ah, leve. Não, e de energia, justinha, mesmo de que energia. Eu tô a gente, juntas, não. É. Quem, Quem era pesado vai. era a mídia que fazia pesado o negócio. Quem Mas fazia... vocês também, tipo, pela a mídia, gente... então, fazer ser pesado. A... Vocês, hum... a gente ficava com dúvida, isso rolou. Eu ficava com dúvida. Será que ela não gosta de mim? Então eu ficava Sim. um pouco assim de chegar perto dela e ela falou que também. Porque ela ficava com dúvida se eu gostava dela. Falei, cara, Sandy, eu fui no teu show no aniversário do Tatu. Eu fui no show do terceiro álbum que era o Splish, Splash Splash fez um o que eu dei. Fui nesse sim, show. Um eu fui em vários shows de Sandy Junior quando era pequena. Eu era super fã. Sou super fã de Sandy Junior. Ah, era mais antes, né? Antes ah, da não. briga toda, né? Da grande briga que teve, né? Mas não teve briga. <laughs> quer inventar, ela quer criar. Ai, ela quer dizer um negócio. Um, não teve uma nota, briga. Você deu… Vanessa deu uma nota tal. Sandy. Não, uma vez eu tava nervosa, falei uma besteira. Porque eu me arrependo sim, profundamente. Sim. Tipo, por causa da comparação. Sim. Aí eu falei, ah, eu não sou a Sandy. Eu não sou a Sandy. Alguma você, coisa assim. Mas era muita comparação, eu não é lembro. Porra, para mim. Pra ah, você desculpa, era, ou… Pra é... mim era, uhum. era. Pra mim era, muito pesada. Pra Sandy para cima não. De mim. Pra Sandy não. Porque a Sandy já tava… Já, ela, quando ela, eu cheguei, ela já tava aqui com o Sandy de uns 10 anos. Já era rica. Já era… Já era <laughs> rica. Já era muito… É, como é que fala? Estabilizada, não? É, estabilizada na carreira é, dela. Ela tava com tudo, tudo certinho. Eu tava chegando. E aí, cantora de um… De um com um pai sertanejo também, eles cantavam juntos no Amigos, tem um projeto juntos deles. Os pais, Mesmo eram super amigos de Você que não queria ser da menina. Pô, como é que fazia? Eu queria. Você queria. O que eu mais queria era ser amiga dela, porque eu queria muito conselho dela, porque eu tava chegando Sim. cheia de. E aí, quando aconteceu isso, eu fui ficando muito triste, porque uhum. eu falei, caraca, eu tentei evitar isso, tentei, só que não tinha jeito. Blogueirinha, onde eu ia, onde eu ia durante uns cinco anos. Todo mundo perguntava, e você é a Sandy? Eu falei, caracoles, não tem nada, gente. Vocês que estão criando a situação. Fazer uma matéria, você é teste, teste de revista, assim. Você é mais Sandy ou você é mais Vanessa? Eu era mais Sandy. Você? <laughs> eu fiz o teste, eu era mais Sandy. Sabe que eu descobri que eu era mais Sandy. <laughs> No teste, eu acho que eu era mais sante do que Vanessa. Porque foi umas coisas pra mim que eu nem era. Só porque eu dava. Eu era mais, mais burrinha pra me expor. Sim. Entendeu? Então, assim, às vezes eu me expunha, ia pra balada com as amigas e esquecia que, eu, que, que tinha paparazzo que tinha gente me pegando ali. Sério? É, desavisada. Falava coisa em off pra, pra revista que não era em off. <laughs> o off, gente, é quando você tá. Tô falando com ela aqui nos bastidores. Aí fala uma coisa pra ela e fala: ó. Isso aqui tal. E aí, na hora da entrevista, ela não vai comentar. Só que aí na entrevista saiu em off. Sim, sim. Aí tomei muito, assim, muita Nossa. pancada, assim. Então, acho que foi muito mais esse sentido de criarem uma situação. A gente, como duas meninas jovens, a gente ficou cada uma no seu canto. Mas para mim, foi muito que eu tinha que responder, eu tinha que falar. E me, me comparavam, porque uhum. a Sandy já tinha muito mais experiência. Aí a, Vanessa, a Sandy já tinha todo uma, um know-how que eu não tinha. De palco, de como sa se sair em entrevista. Tinha uma equipe mais estruturada já de um bom tempo. E eu então vim ali, Ela sempre levou isso numa boa. é ela É. Nem perguntavam para ela muito. Nem perguntavam? era mais vi, pra você? Era pra mim. Pra te atazanar. É pra atazanar. <laughs> era comigo o problema. Eu acho que eu vi, se eu não me engano, uma vez que perguntaram, uma ou duas, para ela, que eu lembro na época. E não falavam disso. para mim eram todas as entrevistas. Nossa, mas. E não adiantava pedir assim, ó. pode a Lady perguntar. Gaga também era assim, né? Quando a Gaga veio, muita gente ficava falando da Madonna pra Gaga. Você mas a, mas a é Madonna. A Madonna, a Madonna não, mas a Madonna não respondia sobre a Gaga. A Madonna, Lady Gaga. tipo, só teve. Você vê que a Lady Gaga respondia uma. porque ela chegou depois, Sim, não foi? Exatamente. É a mesma tá? coisa. A gente que tá chegando depois, a gente, tipo assim, ah, como vocês são as novatas? Vamos, vai apanhar aqui, entendeu? Você era a Lady é. Gaga, ela era a Madonna. Exatamente. E elas não se falam até hoje, acredita? Mentira ah, é, Não é? Não sei. Não, elas postaram uma foto no Oscar de 2021 juntas. juntas. É. Eu acho que é muito inspiração, assim. eu falei de verdade, eu falei pra. Isso quebrou no dia que a gente tava. Eu até falei isso no... acho que em algum programa. A gente tava numa festa juntas. E eu sentei com ela e falei, cara, deixa eu te falar um negócio. Bêbada já, né? É, lógico. Coragem de falar. <laughs> Pra ter coragem de sentar lá. Sei lá, vai que ela fala, não gosto de você mesmo, não gostei. Eu nunca isso. Falo com você. Eu podia, mas não. Eu sentei e falei, cara, eu sempre amei você. Eu sou sua fã. Eu não sei de onde criaram, como foi, mas se te disseram alguma coisa que eu não gostava de vocês, é mentira. Eu sempre fui tua fã. Tipo, eu sempre mirei em você, sabe? assim, Como eu quero que minha carreira um dia esteja. Não te copiar. É diferente. Eu nunca você quis... chorou? A não, vida. mas eu me emocionei, me emocionei, é. me emocionei. <laughs> Tanto que nesse dia a gente cantou juntas na festa depois, eu, eu e o Júnior e tal. Foi muito especial mesmo. Acho que dali Sim. quebrou esse... A gente já se fala... a gente se foi muito educada uma com a outra, não posso dizer isso. A gente sempre foi muito respeitosa. Mas tinha -se... esse murinho aí. Eu acho que nesse dia esse muro se desmantelou, uhum. a gente se abraçou. E acho que foi um alívio as duas, sabe? Foi tipo realmente... Ai, que bom, porque... Não é da Sandy. Quando a gente conhece a Sandy, e isso eu falo olhando para você, te, juro por Deus, é um dos seres humanos mais lindos que eu já conheci na vida. Ela é generosa, ela é carinhosa, ela cuida de todo mundo, ela é extremamente humilde. E ela virou meu exemplo de gente humilde, não. Quando eu vejo alguém no meio começando que é meio mal educado, eu falei: Essa pessoa tá se achando, se é Sandy, se é Sandy, Lee, faz isso aqui, ela, ela é educada assim, essa pessoa vem, vem fazer, fazer banca? Sim. Se a Sandy, que é a Sandy, não faz isso, você vai fazer? Então ela virou meu, até meu lugar. Meu, mas você também meu lugar, é. Assim. Assim. Do que De De educação, ah, de, obrigada. né? Você também obrigada, é assim. Obrigada, obrigada. Eu também eu, sou assim. Você também é. Super. <laughs> Nós somos Nós assim. Nós somos né? educadas. <laughs> mas é não, verdade. Mas você assim, é super mesmo. E essa parceria foi isso. É uma música linda, leve, que acho que coroou isso aí. você choraram? Encerrou. Não é mesmo não, sono. Eu assim, quando eu fico perto, eu, eu quando eu fui fazer o show com ela, eu tava tremendo assim, ó, de vara verde, nervosa. Ela me pegou e falei, tô gelada, amiga. Eu tô gelada. Para mim é muito importante isso aqui, depois de tudo, porque o que eu passei, porque eu ficava dentro de mim lá no, no passado, assim, caraca, será que eu, a galera não vai me dar chance de, de me escutar e de ver que eu não quero copiar ninguém. Eu quero tinha ter seu. Conta da mídia que tinha que rivalizar é, ela com alguém. E tirava o meu mérito ali, sabe, de estar de tá de construindo. Parecia que eles queriam tirar as coisas que eu vinha conquistando. Então aquilo me doía de verdade, sabe? Foi mas por casa... isso que você também é, resolveu mudar a proposta musical do, do romântico pro pop. Não, as, pro as minhas não? mudanças musicais sempre são de realmente, cara, quero fazer isso aqui, quero fazer isso aqui, isso aqui tem mais a ver com o que eu quero fazer agora. Então, eu, eu realmente tenho essa, essa lua em gêmeos Sim. que gosta de desafios, que gosta de sair do mesmo lugar, que não gosta de ficar estacionada para vida teve inteira. Um pouquinho assim, tipo o. Sabe. Da opinião, do que o povo falava? Eu, eu, não. Não tinha, não. era uma coisa sua, é, E Aí é onde tem uma coisa que eu, eu deixo todo mundo. Eu gosto muito de contribuição. Sim. Eu gosto que as pessoas, minha equipe, contribua, me fale. Gravadora. Me, me dê. Todo mundo pode contribuir. Mas tem uma coisa que eu não deixo mexer. É na música que eu vou cantar. Porque eu deixei uma vez, me arrependi. Sim. Então foi. Eu tive um trabalho que eu não fui ouvida, que eu não pude ter voz, que eu tive que. Aquilo me matou por dentro, sabe? Me e eu tive que resgatar dentro de mim de novo que foi, não que foi, que que foi esse foi foi o momento que eu fui para essa empresa que, que fez um álbum mais que eu tive que achar caminhos para colocar minha identidade ali sabe uhum. e eu tive um, um produtor lindo que que me ajudou mas tinha um propósito a gente quer que ela entregue um trabalho assim sim, sabe sim. então tinha uma uma linha que eu tinha que seguir, uma regrinha que eu tinha que seguir. E aquilo não me fez bem. E você acha que essa comparação… Mas sem raiva, tá? De ninguém, porque eu acho que todo mundo fez o melhor uh, que podia. E a Sandy é um amor de pessoa. Eu não sei porquê. Você teria raiva de alguém… <laughs> não teve nada a ver com isso. Nada a Não, mas só pra concluir, você acha que é, as pessoas pararam de te comparar com a Sandy? Foi agora. Foi com um clipe que vocês fizeram juntas? Ou foi. Foi como? Que eu pararam? acho que foi por etapas. Eu acho que a gente foi mostrando, mas acho que essa música veio realmente zerar. Entendeu? Ninguém mais fica me perguntando. Me pergunta assim, como foi. Ah, agora a mudança. A pergunta continua existindo, como você fez agora. Como foi viver a comparação lá? Sim. Entendeu? Como foi no passado viver isso? Então, a, a, a pergunta continua existindo, sabe? E eu falo com o maior prazer sobre o que eu vivi lá. Mas não fazem mais a pergunta. E essa situação sua e da Sandy? Como é que vocês não são amigas, vocês não se gostam? Isso acabou. Isso não tem mais. Uhum. Graças a Deus. Sim, sim. isso é o que é mais importante, é. né? O quê? Você queria finalizar com. <laughs> Eu vou só queria finalizar com é, uma frase. É importante a gente não comparar mulheres. Então, a gente parar de comparar, né? A gente pode ver, assim como também teve Xuxa, Eliana e Angélica juntas no Criança de Esperança. Você, Sandy, Kelly Ki. Cara, eu sonhei com isso esses dias. <laughs> Deixa eu falar, você tá falando um negócio. Eu sonhei que a gente tava fazendo um festival. Mentira, Juro não. por Deus, eu sonhei com isso. Eu sei que tinha um festival. Tava eu, a Kelly, a Sandy Júnior, Kylie B, Ruge. Não. Nossa, é... você, você vai muito longe, é só, eram só três. Ah, tá, eu falei. É, muito... Aí pega o já é mais três, aí Ruge, mais cinco. Caramba! Eu sonhei com isso esses dias, não sei não, porquê. O sonho falou. da gente é só ver o Ruge junto, já tá bom. Não tá precisa bom, você precisa se meter, a gente, não precisa, não precisa, precisa Sandy, certo. tá? Mas Mas seria legal <laughs> o anos 2000, todo mundo junto? Sim. Seria legal. Seria lindo, mas seria eu, lindo. Criança Esperança, três. É a tá cota, bom. É, entendeu? E pra juntar esse povo, eu acho que não Até vai ser Até porque também julgaram muito aquele que quando quando ela também, né? Quando ela chegou? Não, já tô usando, só que Kelly... Mas tiveram também, sabia? Sério? É, tentaram rivalizar com a Kelly Tentaram, mas como já tinha uma muito grande, eu... Eu e a, a, a Sandy, não, não tinha mais pra onde colocar a Richa. Eu falei, gente, pelo amor de Deus. Você Mas é eu me senti várias Hitch. vezes com Richa. Posso falar de verdade? Sim. Quando eu fui fazer esse trabalho, 33, começaram a me comparar com as meninas do sertanejo. Eu falei, gente, não é possível. Não é possível. Cada hora vocês acham alguém pra poder eu poder rivalizar. Eu só rivalizo <laughs> com as pessoas. Eu não posso ser amiga, eu não posso me inspirar. Não. Porque é isso, sabe? A gente pode se unir, se inspirar, fazer coisas junto. Uma torcer pela você, outra. Você fez com aquela aqui? Ainda não. Ah, você tinha Ainda feito com a Sandy até um... não. Não. Então aí você mesmo pode responder por eu que que não por Porque pode. porque a nossa geração teve esse grande essa grande besteira. A minha geração dos anos 2000 que quando tava ali não só não só o pop tá eu uhum. digo do rock também coisa que o sertanejo fez sabiamente sempre fez sabiamente. A gente não fazia parceria. Eu sou prima do KLB praticamente. Eu cresci com os meninos. Cresci. Desde criancinha, porque o pai deles era empresário do meu pai. A gente nem estocou em pensar em uma parceria de cantar juntos. Sabe essas coisas? Porque não era muito comum na época. Parcerias era uma coisa muito mais rara de se fazer. Sim. Você nem t... tinha. Você não tinha não Você não vincular, tipo, com outra pessoa, né? Não, Ou não da tinha da pessoa. Isso. Não, não tinha nada. Eu não. adoraria ter feito uma parceria com os meninos, por exemplo. Vou fazer com a Luísa Posse, que também começou na mesma época que eu, agora também. Uhum. Porque agora depois de um certo depois de uns 10 anos para cá começou essa coisa de fazer parceria, parceria e a galera tá fazendo, que eu acho que tá até demais, até né? tipo, um pouco over, né? Todo mundo o tempo inteiro. Você acha que tá muito? Eu já acho tá que tá um pouco farofa já. Ah. Porque assim, eu acho que tem que ter propósito, para mim, tá? Sim, sim, sim. A parceria tem que fazer sentido para os dois artistas. E eu acho que tá muito caça número, sabe? Um artista quer é a se aproveitar da, da popularidade do outro, né? Mais por entrosamento Sim. musical, por uma verdade musical. Sabe quem não faz muitos fits? Eu. <laughs> de... Eu ia falar Taylor Swift, deixa pra lá. A Taylor não faz? <laughs> eu não faço isso com a Taylor. Não, nada. a Taylor Swift ela não faz muitos fits. Ela chama muito no show, né? Dela. Não. Eu vi a Alanis cantando com ela. A Alanis, Alanis Morissette. É, ela chama, acho que a galera a mais. não chama tanto assim, tanto, é. tanto, não. Mas a Taylor, ela não faz ela muito. Ela é nunca fez com a Selena não nada? Show, não, caramba. Ela não faz não, mas... muito hits. Ah, não reparei. A Taylor e a Selena? A Selena, ela já participou do clipper da Taylor, que eu lembro, mas não cantou. Tá. Não sei se a Selena já escreveu. Não sei se você gosta. Gostam. Gosta. Começou a gostar mas mais, a mais dela de um tempo pra cá, desse último álbum dela, quando ela. Parou tá, da Selena. Uhum. Eu, nem, eu não ouvia a Selena, nem, nem acompanhava. A Miley, a Selena. Tu não gostava da Selena? Não, eu, eu não. Era, não era Disney. Ela, era uma coisa também? mais. Não, Caramba, eu nem conhecia gente. ela. Como <laughs> é que eu vou ter essa. Eu não acompanhava, porque para mim era uma coisa mais adolescente, né? Eu já estava com ah. 20. Quando elas apareceram, eu já tava na. Elas têm quantos anos de carreira? Verdade. 15? Sei lá. Já tava na terceira idade. Então, assim, quando elas se lançaram, eu achava muito adolescente o trabalho. Uhum. A Taylor. É, foi depois do 84, que eu falei: caraca, deixa eu ver esse álbum. A Miley foi nesse, Cara, que é, é o madura, Midnight 84. Sky, que eu me apaixonei pela Miley. Sim, sim, E a Selena foi esse último que ela produziu com o Irmão da Billy. Que ela canta A Selena produziu com o Irmão da Billy? Produziu o oh, Raro? aí eu não sei o nome do álbum. É o álbum que ela. Qual música que tem? conta um, um pedacinho, assim, só pra ver se você gosta não, mesmo Não, não, não. Eu não lembro agora. Então você prefere a Taylor, né? Eu prefiro... Entre é... a Demi e a Taylor. É, a Taylor eu só a... acompanho. Não, a Miley. A Miley a é que Miley, eu mais você gosto. É. A Miley? É, gente. Desculpa, a Demi, não, é, não, é né? que eu curto mais. A Quem... Demi, você não era. Curto. Fã. Cantei muita música da Demi no show. Sim. Já fiz sim. muito. Mas se fosse pra escolher, você escolheria mesmo a, a Miley? Demi e Miley. Demi, Miley? Porque tá... são mais oqueiras, é. Sim, pro rock. Eu Entendi. podia ser uma cantora roqueira, não sei porque eu é, diria. você já... É. Porque eu gosto muito de rock. Não sei porque que eu não Falou fui. Falou da Rita Lee. É, eu gosto muito de rock. Entendi também, porque... Se você falar assim, vai pro festival, qual, qual é o headline que você quer ver? Eu agora, queria assistir Foo Fighters. De todo o headline. Hum. Ai, credo. Eu gosto do Bruno Mars, só. Sempre fui fã. Você já ouviu Foo Fighters? Foo Fighters? É, Foo Fighters. Foo Fighters? Foo Fighters. É muito bom. O Grande Ouça. Fogo? Tipo, Foo Fogo, não. Full de... Foo Fighters, não sei. Ah, tá. Eu <laughs> não sei. Eu não sei. Eu não sei, acho que é de. Sim, sim, não, foi o que eu pensei. De luta, não sei. Sim, tava querendo te confundir aqui. <laughs> vamos, gente, vamos mudar de assunto. Agora a gente vai pro nosso chat tóxico, que são perguntinhas da nossa plateia, do nosso chat. Vim, aqui. É maravilhosa. Do, da internet, que estão mandando <laughs> várias perguntinhas pra você aqui. Não tá. param. Eu, gente, eu até preciso falar isso, eu tô com uma vontade de ir no banheiro, mas não vai rolar assim, que é ao vivo. Juro por Deus, mas eu não vou ficar segurando aqui. Não, já tá acabando já, querida, calma. Não, eu, mas eu tô avisando. que é um jeito delicado de falar que foi embora? Eu tinha eu tô rindo, sabe por quê? Toda vez que eu vou fazer alguma entrevista, elas falam vai no banheiro antes. Eu vou. Só que não sei o que acontece, que chega na hora, me dá vontade de de novo. Será que eu tô nervosa no meio inconsciente, sem saber? Aí não tá não, isso. você tá bem à vontade. Você acha que eu tô? Tá, tá bem à vontade. Ah, o, o, Já povo tá a medo, que... o povo Quem? tá vindo aqui com medo, sabia? Eu tô vendo na entrevista, o povo tá chegando meio, meio na defensiva. Senti... <laughs> você sentiu? <laughs> Tem uma que chegou que eu falei, cara, ela, tá, ela tava assim, ó. Sim. Fica, ela tá morrendo. Fica de medo, quieta, mas tem umas pessoas tem. que vêm na defensiva. Vem. Até eu amaciar a Carle pra depois endurecer de novo. Se fala, ah, não, o que foi? Demora, demora. Sim, eu acho que eu provoco muito isso, né? Acho que esses anos de trabalho que eu tenho, sabe? Deixa respeito. a pessoa esse respeito é. todo, né? Vamos lá, então, pras perguntinhas do chat. Uhum. Júnior perguntou. Vanessa, depois do Livre, há projetos para lançar algo em inglês novamente? Sou viúva do DNA. Tá vendo? Eu falei. Tem a galera que é viúva do DNA. Sim. é DNA. DNA. Ou DNA também. É bom esse nome porque você pode falar dos dois jeitos, tá vendo? Sim, Ó, aqui sim. Olha que inteligente, viu? Por isso que eu falei aqui, gente. É. Podem falar também DNA. DNA tá? Não é só DNA, não. É. Cara, eu tenho… Algo... Eu tava fazendo um álbum, DNA. Eu ia fazer um álbum inglês. Aí teve uma confusão que eu tive que encerrar. Uhum, com a Sandy? Não, com parte de, de produção. Da e da aí, Sandy? Não. Ah, tá. <risos> Menina, com... <laughs> não. <risos> que tem a ver com o DNA, <laughs> E aí, eu resolvi dar uma parada, mas eu tenho já três músicas gravadas, que estão guardadinhas, em inglês, que a gente tá vendo o melhor momento para fazer esse, esse projeto acontecer. Porque agora, meu projeto é o livre. E eu quero muito revisitar meu fonograma. Que? Revisitar meu fonograma inteiro. O que, que é isso? É regravar algumas músicas do meu fonograma. Lá ah, atrás... o Taylor's Version. É, né? é, exatamente. Isso aí. O quê que eu falei? Revisit it. Eu não falei assim, não. não? O que, que você falou? <laughs> o Taylor's Versions. Ah, O version. Taylor Versions. Virgins. Calma. Ah, gente, tá. que mania, gente, que tem, hein? É que eu estudei muito inglês. Ué, você falou que não era, não sabia muito. Eu sei agora. Então, por isso que eu tô arriscando <laughs> aqui. Assim. Você falou que não era fluente, agora você acha que é fluente. Eu sei, eu sou... <laughs> Teste. Agora você é fluente, tira, só foi eu falar assim, que não. você virou fluente. É, Antes você estava é com assim, todo eu humilde. chego lá, do, quando eu chego eu, vou falar, eu tenho uma amiga que é americana. Sim, eu sim. falo com ela o primeiro áudio, eu tenho que descartar, o segundo melhor, o terceiro eu tô tinindo. Sim, você te, então você não pensa mais por conta dessa briga que você teve com a equipe? Não, não, é porque eu achei que era melhor não fazer agora, mas eu para esperar um tempo. Foi uma situação mais complicada. Sim, bem complicada. Sim. Aí eu tive que esperar fazer meu projeto em português, falei, deixa eu Deixa os ânimos acalmarem, daqui a pouco eu volto nesse projeto aqui. Então não vai ser esse ano, gente. Não, nesse ano não. Esse ano nem dá tempo. Nem gente. ano que vem, provavelmente. Hein? Talvez. Mas eu não vou falar nada, porque o povo fala que eu falo, depois eu desfalo, porque o povo se apega. É claro. Naquilo que eu falo. Então eu falei, agora eu não vou mais gerar expectativas. Tem três músicas novas do livre chegando que são incríveis, que as pessoas não conhecem, e que vai ser lindo fazer esse trabalho. Tem muita coisa para do livre. Mas se você Aproveitar. fosse fazer algo em inglês, seria parecido com o DNA? O DNA foi DNA. Não dá pra ser parecido com o DNA nunca. Mas é uma, um álbum que seria mais eletrônico. Eletrônico. É eletrônico. Já atualizado. Não, eu não, eu eu porque bairro. se eu fizesse hoje o mesmo arranjo da época do DNA, ele ia ficar desatualizado e velho. Entendeu? Sim, sim, sim. Nossa, deve dar mais. dá mais trabalho também gravar em inglês. Né? Do não. que. Não? Mais fácil. É mais fa... Ah, é você é, disse. É mais fácil. Não, você prefere, porque Prefiro. é mais fácil pra cantar, é. Mas pra lançar e que não sei o que, você não é, pensa você, nisso. Você, você vai restringir para o nicho. Sim. Entendeu? Você não vai conseguir fazer a festa da uva na cidade X cantando inglês, entendeu? Você vai restringir show, restringir estar em, estar em alguns lugares. É, Peter, eu vou traduzir isso para você que é um inglês, tá? tá? Peter, Vanessa, você acha que deveria ter esperado mais tempo antes de tentar a carreira internacional? Peter, seu fã de lá eu de fora? Eu nunca tentei. <laughs> a carreira também tá mas... tentou? Não foi. Não, tentando uma, é, você Não. Tentando não foi só Brasil. A gente não fez nenhum movimento para carreira internacional. Na movimento é o quê? Investir? Movimento é, vamos ver como lançar lá fora? Eu lancei só no Brasil. Ah, é? Eu nem fui atrás de, de alguma forma grava... pegar uma gravadora internacional, fazer uma parceria internacional para pudesse lançar lá fora. Então, eu não fiz nenhum movimento, que eu digo, é para pensar em lançar lá fora. Até porque eu. Imaginei eu ir lançar o DNA, estava grávida. Sim. né? Fiquei grávida no meio do caminho. Aí eu já estava com tanta coisa na minha cabeça. E eu, eu, eu acho que, pelo mercado que eu estava atuando na época, eu podia fazer no Brasil que ia dar certo. Uhum. E deu. Tive muito Sim. show aqui. E, eu tava... e chega um momento também que você fala, cara, a demanda de você fazer uma carreira internacional é uma demanda de tempo e de dedicação que eu não tenho mais hoje na minha vida, entendeu? E você sentiu essa certa recusa também das rádios. Na, na época... época, né, que você lançou as músicas em inglês. É, o DNA não é né, tocado em ra... só em rádio que toca mesmo música eletrônica. Uh -huh. Realmente eu fiquei restrita com o DNA em cantar inglês no Brasil. Não tocava então, você... mais nas isso rádios não... populares. Mas você não chegou a pensar em lançar isso? Não... Ou não, não pensou em cara, não fazer? Na época não tinha esse trabalho de streaming, né? Que foi que na época do uhum. DNA, a, o streaming estava começando a ganhar força. Não tinha essa força toda ainda. Sim. A rádio era muito mais. Hoje tá de igual para igual, assim. Tem um, o a rádio continua sendo muito relevante, muito. E, e também a, o streaming. Então, hoje gente, você tem que dar atenção para os dois lados. Entendeu? Mas na época era só rádio TV, era uma outra forma de se comunicar. Então, talvez hoje um DNA, vamos supor que assim, na época o streaming tivesse. Essa mesma força de hoje, talvez o DNA tivesse chegado em outros lugares que não só o Brasil. Por que você não faz por si então, Vanessa Virgins? Isso. Não, aí música é só do DNA, né? No é, caso. pode ser. Mas é, você sabe que eu, eu tive. Meu sonho era fazer carreira internacional? Quando eu era mais nova, eu sonhava com a carreira internacional. E por que você não tentou por conta do e, trabalho? Que cara, porque ficou aqui no Brasil, ficou aqui no Brasil. A gente nunca fez, fez nada. A gente era ficou, um só disse, ah, vai ah, vai ser, vai ser, vamos fazer, vamos fazer. Quando eu, eu tava. Com, eu casei com 24, aí minha vida foi mudando. Aí eu já tava pensando em outras coisas. Aí eu fiquei. tive as crianças, aí foi passando o tempo. Quando eu uhum. vi, eu falei, cara, agora eu teria que mudar com meus filhos daqui do Brasil. Como é que eu faria isso? Como é que eu manteria uma carreira? Eu acho que o Brasil já é tão grande. Você não tem visto, né? E errado. eu realmente deixei minha carreira no Brasil um pouco de lado. Você tem visto? O quê? Você tem visto? Eu, eu, de Você o quê? Americano. Ah, tenho, não visto? Ah, tenho. <laughs> O que, que eu tenho visto? Ah, ah não. <laughs> eu tenho eu visto americano, americano tudo certo. Pra trabalhar, inclusive. <laughs> pra trabalhar? <laughs> pra fazer show, eu posso. Foi caro? não que eu queira saber. Não, foi só um sorriso ali. Ah, sim. <risos> <risos> Foi só um moço. <laughs> Se eu fizer um show… Uh, Eduardo Júnior. Van, o que você acha de Mulher Gato? Ainda gosta kkk. <laughs> Eu gosto, eu gosto. Porque mulher gato, gente, ela é uma música que tem um duplo sentido. Ela não é tão literal. Só uma frase que é literal. Sim. Uma sim. frase. E eu acho que ela fez um papel também na época. Que para mim, naquele momento, era desbravar e mostrar que uma mulher casada com um filho também tem relações. Não, qual, era, qual a frase, desculpa? A frase? É. Aí eu fico com vergonha de falar que. Me Você joga gosta, então, pra né? cima que eu caio. Ah, é a primeira, né? Sou a sua mulher. Ah, sim. É no refrão. Então essa aqui é um pouquinho mais, porque... É... Faça um leitinho quente, quer tomar? Sim. Né? Um leitinho vegano porque, de preferência? Deixando bem claro, a gente quer super errado da leite quente para gato. É, inclusive da, é, da leite é. tipo, que a gente toma. Aliás, pro gato, exatamente, nem leite é não legal. Não é bom, nem para qualquer animal, na verdade. você é tá? vegana também? Sim, sim, luto pela causa. Não sei se você também é, né? Sou. É mesmo? Sou. Sou eu sou também medo. sou, pior que eu sou mesmo. Legal. E eu acho que é, é para deixar bem claro para as meninas. E né, leite que... nem faz bem, nem para o humano, nem para o gatinho. Só o leite da gatinha. É. Então, que seja um leite vegano, ok? Exatamente. Uh, Cláudio. Cláudio Mignoni. Vanessa, você pensa em fazer um fit com a Luísa Sonza ou a Anitta? Não. Não. Eu acho que é muito distante, assim. Você acha é distante trabalho. a musicalidade? É... A Anitta ainda arrisca um regatório. É, não, não. Na verdade, elas duas elas, elas têm um trabalho incrível que, que eu acho que são. Também não fico no mesmo lugar, eu vejo trabalhos da, da Anitta diferentes e coisas diferentes. Quando eu falo não pensei, é porque eu nunca falei, ah, eu quero fazer um feat com elas, assim, nunca, nunca parei. Até porque você não gosta delas também, assim quem como você não gosta eu não... da Sandy, brincando brincando. <laughs> né, você já brigou. Amor, deixa eu falar, até de quem eu não deveria gostar, eu, eu, eu não tenho problema? Mentira. Eu tenho até um problema. Eu tenho um problema sério. Eu esqueço que as pessoas às vezes estão sacanas comigo. E eu... já aconteceu isso comigo uma vez. Um cara foi muito escroto comigo uma Caramba. vez. Um, um contratante de show. Ele foi muito escroto comigo. E aí passou uns, uns dois meses. Eu encontrei essa pessoa no evento. E eu esqueci. E fui lá. E oi! Então, okay. Esqueci. Hum, aí me cham... o, um amigo meu me chamou e falou: Cara, você tá doida? É o tal do. Ele fez aquilo com você. Lembra? Eu falei: Ah, é mesmo? Ele foi muito frio da mãe, né? Ah, tá, mas tudo bem. Ele vai achar que eu sou doida, no máximo, assim. Eu, eu não tenho raiva das pessoas, assim. Eu não guardo porque a raiva quando você tem raiva não é do outro, é, é para você. Eu você lá quero ficar. Ninguém. Não, eu tenho assim. Eu, eu vejo as. A... Eu tenho. <laughs> é, eu sei. Eu também acho chato. Eu falei <laughs> outro dia para aí. Né? Cara, eu queria muito não ser não ser assim, porque eu, eu acho que eu preciso me impor mais em algumas situações. Mas eu acho que guardar rancor, guardar raiva, não é para outra pessoa. Faz mal para você. Então não faz sentido para mim, entendeu? Sim, sim. Jean, por aí perguntou. Jean, por aí é ótimo. Oi, tudo bom? Tudo. Queria dizer que estou amando todos os clipes dessa era. Meu favorito é Fora do Radar. Como tem sido gravar tantos clipes? Beijo do seu fã da Zona Leste de SP. Eu sou Zona Leste também, Vila Prudente. Beijo, Jean. E aí. O que ele perguntou mesmo? Ele perguntou... Do clipe, né? Como é que Como... tem sido gravar os é. filmes? Cara, tem sido muito intenso, muito louco, porque a gente tá tendo 20 dias de, de gravação para de o ah, é coisa... outro. Ah, tá, pensei que era dias. Não, é, um a gente tem, assim, grava, entrega um clipe, daqui duas semanas já tá gravando o outro, entendeu? Então uhum. tá sendo uma correria danada, mas tá sendo, tá sendo tão gostoso contar essa história, porque eu acho que a, o clipe, ele tem esse esse papel, né, de dar, de dar imagem. Sim. Para aquela música. E eu acho que muitas vezes a música, inclusive, cresce depois do clipe. Então, os clipes tão lindos, dirigidos pelo Steven, pelo Moroni Cruz, a gente fez o roteiro juntos, a gente está fazendo um trabalho. Claro que a gente não tem uma grande estrutura, mas é um trabalho bonito, sabe, Isso. criativo. Ah. Não, uma grande estrutura que eu digo assim, a gente está gastando um milhão em cada clipe, não é um. Você já gastou em algum momento? Um milhão em Nunca, não clipe? sou louca, <laughs> sou Capricórnio. você me falam, eu vou gastar na, na minha casa. <laughs> Amor. Eu, eu penso muito em gastar coisas, assim, sim, sabe? Sim. Eu sou desse jeito, porque para mim não faz Mas sentido, em Turcunê, sabe? Essas coisas, sim. Aí é né? onde. É, o ensaio para fazer bem feito, sabe? Eu gosto de ter um, um show bom. Mas sabe aquelas é que besteiras somente. que você gasta, assim? Tipo, cara, você tem que ter a câmera XYZ e tem a XY, é, W que é um pouco inferior. Qual a diferença? Mas a, a grana é 20 pau a mais. Vamos uhum. naquela que tá entregando, vamos ser mais criativo em vez de ficar gastando tudo do, do top do top, entendeu? Dinheiro não aceita desaforo. Seu entendeu? Tipo são Dinheiro gasta, eu vejo muito artista que gasta a vida pra fazer a coisa acontecer e tá devendo o mundo. Então eu sou uma ah, pessoa é? capricórnio. Artista na mídia aí. E... É. Mas eu uso mais, vou devendo falar. Devendo o mundo. Devendo o mundo que eu digo assim: não, gastando sim, tudo devendo, que tem, sim. gastando tudo que tem pra poder fazer a coisa acontecer. E eu sou uma pessoa assim, cara. Se eu tenho é, vale como esse isso, dinheiro até, né? aqui, eu posso? Eu tenho sobrando? Não. Eu vou ter que abrir mão disso aqui. Não. Uhum. Aqui, eu prefiro sempre estar na, na, na poupança? Sim. Ali Entendeu? a Parker, que você fez um feat com ela. Maravilhosa. Eu ela, vi exemplo, ela que foi maravilhosa. Ela não, ela não tem dinheiro, ela tá devendo. Ela deve. Ela é desse tipo de artista que deve. Que gasta tudo. Que gasta tudo que, gasta tudo que vê. Fez a música com você. Teve um retorno? Gastou. <laughs> não, teve retorno dele, sim. Não teve retorno? Não teve, só. acho que teve. Eu não, eu não perguntei, né, Lia? Como é que tá sua conta A bancária? A gente se fala mais. Tem coisas coisa que você também? não pergunta. Não. <laughs> tô zoando. <laughs> <laughs> você fala, se fala mas, assim, vai essa briga com todo mundo. A Lia, não vou pegar pra, pra Lia e falar assim, Lia, então, como foi o resultado financeiro? A gente não pergunta essas coisas. De, já pensou? Você já já pensou faz isso? Já pensou, amigas? Eu nem pras amigas, quando eu tô devendo alguma coisa, eu tô, tô meio apertada. No mato, eu falo, amiga, tem que dar uma segurada aqui. Não vou poder fazer aquilo ali, tá do só precisando sim. dar uma cigarra. Todo mundo precisa fazer uma. Isso aí, entendeu? Não dá pra? É. Ali eu preciso ouvir muito de você. Às vezes, você sendo uma boa amiga, é bom dar esse toque nela, sabe? Seria Mas eu é acho legal. que não. Já tá falando sério? Não, a não, Lia Ela não... gasto muito. Ela fez um clipe agora com a Pablo. Ela né, gosta de fazer sereia. bem feito, né? O clipe que eu fiz com sim. ela, pra mim, é um dos melhores clipes que eu já fiz. assim Foi uma produção a nível. É. Ela gasta. Ali. Tipo, eu não faria. Você não muito. Entendeu? Não, não um clipe daqui, eu sou. Muito... Não, eu acho muito, lindo, né? mas eu quando eu, se eu, vi, eu não sei quanto custou, porque eu não, eu não participei disso. Mas é um clipe que eu sei que não é barato. É um, a gente foi, fez em dois dias, né? Uma baita produção incrível, tanto foi um orgulho você nunca participar. Gravei um dois dias, um clipe? Gravei, o, o Fora do Radar foi. E aí custa mais, eu sei que custa mais. Agora, se você falar para mim assim, Vanessa, você quer guardar esse dinheiro para o seu futuro e a sua aposentadoria ou você quer gastar no clipe? Eu falo, aposentadoria. Para o seu show ou para o clipe? Pro show. Pro show. Pro show, porque ele vai. Onde você tem que pensar o seguinte: aonde eu vou reverter esse dinheiro? Ele vai, no show ele reverte. Sim. No show eu tô fazendo um investimento que a intenção é que ele volte. No clipe você vai fazer aonde? É por imagem, é pela. Pela manutenção, então... Tá aí o um recadinho dá... pra você, Lia Clark, eu vou não, ir não, vai... falando, te dando esse conselho aqui ao vivo. Para... Mas é pra Tem ela funcionou. Tem pessoas com a gente hoje, só pra ouvir esse recadinho que ela acabou de dar. Não, Lia, mentira, a Lia, Lia. Não falei pra você, Lia. Oh, ela que tá 20 falando. 20 mil pessoas aqui te ouvindo como não, economizar. Eu eu... E a Lia Clark sendo <laughs> exposta assim, que ela precisa economizar sim. Ponto. Eu não sei dar conta dela. <laughs> <Depois> eu... <laughs> Pensando na aposentadoria dela. É, E o Line TV... E o Linete, V. Nete. Ah. Net não, não é Nete, não? não, não. É Nete, tá. é N-E-T. Ad... N -E -T. Não precisa me corrigir toda hora também, que tá aí não vai ficar legal pra você também, tá? Tá, desculpa. É, agora você é afluente em inglês aqui. <laughs> tá. A que inventou o reggaeton, aí já tá mais complicado mesmo. Como foi fazer Eu o... não inventei o reggaeton! Você acabou de inventar. Eu falei que eu lancei o, regga... <laughs> o primeiro reggaeton no Brasil. Eu não falei que eu inventei. Como foi fazer o feat com a Lia? Pretende fazer com outras drags? Namo. Quem que falou isso? Não. Gente, amo. Eu amo todas. Aretusa. Sou muito fã da, delas, né? Da Lia Aretusa, que são as que eu conheço mais. A Glória, maravilhosa, o Pablo. São as quatro que eu mais conheço e tenho mais é, intimidade e conheci, além do trabalho. A intimidade Sou com a Aretusa? A Aretusa encontrei com ela há três dias atrás. Mentira! Ela, ela tava é. fazendo o quê? Tava numa festa que eu tava também cantando. Ah, ela tava em festa. É, a a Aretusa um tá, tá com um tempo de em festa, ela tem, né? Não ela sei. Ela vai muito em festa, Aretusa. Ela né? foi me festejar também, festejar amigo. Era aniversário do amigo ah, dela. Ah, sim. Do Rafa. Sim. Beijo, Rafa. É que eu vejo Você a Aretusa saindo Rafa? muito pra lá e pra cá. Né? Então, tava... tá. ela sai muito sai, ela eu não, um vejo musica, que... não eu não saio tipo, nada ela não te chama pra fazer um clipe eu saí... será que a Lia tem mais dinheiro que a Aretuza? assim, você olhando assim pras duas, quem que você acha que tem mais dinheiro? a Lia Clark ou a Aretuza. é a Lia? pode falar, tu prefere qual? a Lia ou a Aretuza? a Lia, né? tu tem clipe com a Lia? Eu, eu... Okay, Rio, The Town, né, Lia? eu gosto das duas e são completamente diferentes. Ah, é, né? De é. estoa, né, uma da outra. <laughs> eu amo as duas, eu acho Sim. que as duas têm muito a entregar. Mas por eu ter cantado com a Lia, é mais meu coraçãozinho pela relação que eu tenho com a Lia, com né? A Lia, né? Mas é, eu Aretuza. super respeito você, Houve aqui a Vanessa que tá dando hoje vários conselhos aqui, gente. E aqui é mais um conselho para pra a área você. Vocês, da vocês dar conselho? têm muito a entregar. Eu não falei nada disso, gente. Eu não falei nada disso. Ai, essa é boa, nossa. Já chega de drag, vamos lá. É, Tiago, Vanessa, você participaria do BBB ou a Fazenda? Porque, senhor. Eu Por sonhei isso também! Caracoles, eu sonhei então, que eu tava participando da Fazenda! Te foi... juro, gente, eu sonhei isso essa noite que eu estava participando da Fazenda. Por que, que eu sonhei isso? Porque você levou, recebeu o convite do BBB? Não, mas faz dois anos. Ah, recebeu? É. Não, mas não. ano passado também saiu que você. Mentira! Recebeu o convite. Não recebi, não recebi. O ano passado eu não recebi. Calma, Aí... fica, pode ficar tranquila. Não, porque tem uma. Eu, eu lembrei de uma pessoa que falou. Você acredita, mas tem uma pessoa que, que duvidou de mim. Eu é? não recebi esse convite. Esse ano não tava contada pra lá. O ano passado que foi de 2022 para 2023, sim, que era o que estava o Artur, o Thiago Bravanel, a Nara Azevedo, esse era o que eu iria entrar, talvez. Você e pensou em Pensei em entrar? mesmo, louca. É, bem louca. E aí, cara, depois eu falei: "Meu Deus, graças a Deus". <laughs> Porque eu ia brigar muito feio ali, ou é? eu ia ser muito odiada, ou eu ia ser muito amada. Não tinha meio termo para mim ali naquele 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 ambiente ali. E aí eu falei: "Graças a Deus eu não fui". E, e a e vida deu a Eu um volta um balde na cabeça. Um balde na cabeça? É. Ai, quem que levou mesmo? Teve alguém que levou, tem, né? Uma, pessoa uma, baldada que levou uma baldada mesmo. Na Amor! Então, eu sou muito calma. Eu sou muito calma, mas tem um momento que essa calma vai juntando, vai. <laughs> e aí explode, quando explode, sabe aquele espudo nervoso? E fica... <laughs> parece que não morde, mais de tipo assim, eu Sim. sou tipo isso. Eu, eu fico muito mamorada às vezes e muito nervosa. E aí eu tinha esse risco de eu virar essa chavinha lá também, entendeu? Você participaria? Hoje não. Não, hoje não. Eu não. É porque não te, você não recebeu também não. o convite de novo. Se recebesse, talvez você fosse ficar Será tentada. Será que eu ia ficar vestida? Depende do cachê. <laughs> Será que eu ia ficar tentada? Você não achou que o cachê fosse bom da, da Cara, vez que te chamaram? Eu não ia pelo cachê porque eu sabia que eu não ia ganhar. Porque é o seguinte: eu, a galera comigo falava, ah, Vanessa, eu não precisa do dinheiro. Eu só sabia que ia ser esse o discurso. A ah, Vanessa eu não precisa de dinheiro, não precisa de dinheiro. Eu falei, não, mas eu também quero o dinheiro, mas eu não preciso. <laughs> Não tô passando fome, não. Sim. Não tô com dificuldade. Mas não, fica não. tentada aí mesmo, né? Mas eu queria, sabe por quê? Eu queria muito, de verdade, pelos, por dois motivos. Naquela época eu tava lutando contra, muito contra o pânico. E eu precisava de alguma coisa que me tirasse do assunto saúde mental, pânico. Eu queria me desafiar. Eu tava muito insatisfeita com várias outras coisas outra coisa na minha vida. Aí eu fiz minha outra mudança. Eu precisava de alguma coisa que mexesse comigo, que me tirasse daquele lugar. E aí, três meses depois, eu, eu me separei. Então, foi tipo... Sim. Eu tava nesse momento. Ainda bem que eu não fui, porque eu tava passando por um processo interno muito pesado. Talvez seria péssimo ter ido. Leva uma maldada, e né? E pra ir hoje... Não, imagina. <laughs> Amor, por é isso que eu devo dar, dar, dar a expulsa do programa. De verdade, eu sou muito quieta. Eu sou muito tranquila. Agora, não mexe com quem tá quietinho. Sim. Entendeu? Tipo, não arranja briga comigo. Eu sou muito tranquila. Mas se arrumar a briga, ferrou. Ainda mais quando, quando é com alguém que eu gosto. Eu tenho Sim. uma regra. Você quer você me tem zoar? Diários? Eu não sou uma pastoral? Não, você acredita? Não tenho. Nada Gente. de diários. Eu, eu sou muito tranquila. Eu Comigo, você quer me criticar? Você quer falar mal de mim? Você quer, você quer vir comigo? Eu, eu aguento a onda aqui, eu fico de boa. Agora, se alguém mexer com alguém que eu amo com a minha mãe, com o meu pai, com meus filhos, com alguém que eu amo, com o meu namorado, aí eu. com meu amigo eu sou aquela que defende as pessoas que amo. Com a Sandy? Com a Sandy. Com a Sandy, uma vez eu. É a gente já tava num outro patamar, assim, quando a mulher veio lá, ah, um menino que achando que ia me agradar. Ah, você é muito mais legal, não sei o quê, não sei o quê. Eu falei assim, seguinte, meu amor, eu não vou, eu vou te avisar uma vez. Aqui não é lugar para você ficar falando mal das pessoas que eu gosto. Eita. Entendeu? Então assim, eu não vou te, te bloquear, mas na próxima eu vou te bloquear, porque eu sei que você gosta de mim, então não precisa. Era Entendeu? fã. Entendeu? Era fã meu. E eu falei, aqui não. Aqui você não vai falar mal de alguém que eu gosto. Você falou que eu não gosto, faz, mas, mas... É <laughs> E o fã falou. Não, aí eu apaguei, avisei avisei ele e apaguei. Sim. Falei assim, ó, vou apagar e vou excluir. Não vou te bloquear agora. Caramba, depois dessa que eu dei, mas é bom que se dá? Porque aí todo mundo vê. Sim. Nunca mais. Exatamente. Nunca mais, eu assim, vieram… Que... Não só da Sandy, mas de comparar com outras pessoas. É bom porque falar... eu, eu não gosto de ficar estendendo o assunto por muito tempo. Então é bom você falar é. uma vez só. Só e acabou, não estende, entende? entende? E vai lá e só exclui, entendeu? Eu odeio estender assunto. É, então, ela foi bem direta, manchinha. que eu fico horas no assunto. É, Bruno Novaes. Eu queria saber se a Vanessa já recebeu proposta de alguma emissora para fazer um documentário da vida dela. Caso não, aceitaria da Dia TV? Não. Um beijo grande para vocês duas, Divas. Mandem um beijo para o meu noivo Vinícius. Beijo, Vinícius. Vinícius. É Aí uma... ah, eu tô, olhando... olha que tonta, tô olhando para a câmera dela porque ela olha, olha a TV. <laughs> Eu, pra falar também, eu tô fazendo um assim, sua, só que a Vanessa. minha é aquela. Cada um, um beijo. Com a sua câmera. eu percebi que é rico. Aliás, tá. parabéns, tá? Aqui tem cinco câmeras. Eu achei que ia chegar numa salinha de escritório, não. sabe? Pequenininha. Igual todos os podcasts. É. Né? Não. Aí tá aqui, aqui não. eu falei, caracoles, que incrível. Ah, e tá um bom motivo pra você querer fazer seu documentário aqui. Não, pode não. me chamar, tá bom? Pra algum projeto, alguma coisa. Já me chamaram pra fazer. Assim, na Netflix nós fizemos era um documentário, um mini doc. Sobre a vida, mas eu já tive vontade de fazer. Ah, já tem no Netflix? De fazer um Netflix, tem um, mas é família Camargo. É mais ah, em cima sim, da sim, família. Sim, sim, Comigo, sim, sim. assim, de fazer e, e questões que eu queria tratar, principalmente falando da saúde mental, eu queria fazer um dia. Ah, se você fica com esse assunto, eles não vão querer mesmo, não. <laughs> e porque é real, né? E posso falar? É verdade. Eu fui vender um projeto falando de saúde mental, que eu acho tão primordial. Saúde. Sim eu ouvi ah isso aqui não vende não saúde não ah tá <laughs> só por aí já começa a vida pessoal vende né Sim. ah vende os bafo vende eu falei tá bom aí eu não Começou, quero ah queria falar de saúde não não nem mas é, é um bom para todo bem para todo mundo e é, é tão importante isso aqui ah a gente também acha não e todo mundo vai fala ter, não, assim não, é, é importante não quero quer, Mas não quero mais nem aqui também vai ter não tá, tá bom próxima pergunta Vamos falar disso Caio Marques Blogs. Pergunta para Vanessa se ela faria outro filme com a Xuxa ou faria show de carnaval no navio dela. Super. O show de carnaval. Os dois, Os tudo, dois? tudo que a Xuxa me chamar, eu sou muito fã. Eu sou muito fã da, da Xuxa como fã baixinha que fui da Xuxa, como da pessoa. É outro ser que não é daqui, é o ET, um ET. Né? Ela veio, cara, eu vi também uma vez, Depois, mas esse eu te conto em off. <laughs> é verdade. Depois eu te conto, Sim. E ó, Eu acho que era um doente um bichinho no chão. Mas acho que é muito sensacional. Faria assim. E por último, né, gente, pra gente finalizar aqui bem brilhantemente: blogs. Pergunta com quem ela queria fazer um fit atualmente. Da, da. Pode ser um do, um, alguém do Brasil e outro de fora. Tá. De fora. Eu vou sonhar bem alto, porque é assim que a gente tem que pensar. Ou Shanaya, ou Shakira, ou Alanis. Eu sou muito a Shakira, fã. Acho que Alanis. Alanis, eu sou muito, muito fã. Acho que Alanis faz. Não, porque Alanis... eu não sou rock. Não, ela vai olhar minha não música não romântica e falar que. É. É difícil. É... A Shakira, tu ainda consegue um contato. Tá, a tá. Shakira eu acho que é mais fácil, sabe assim? Shania. Checar. Shanaya por que não? Ah, não vai querer, não. Eu tenho amigos em Nashville que conhecem ela. Ah, é? É, eu te, ela, é que eu mais tenho amigos que eu né? Você tinha falado muito, é, né? É, eu tenho amigos que moram né Neste, Neste que, que já, já tocaram com ela. Mas uhum. eu nunca tive a cara de falar, ah, então você vai lá. Mas por quê? Porque eu não quero não gostar dela depois. <laughs> sabe que eu também tenho muito disso? Sério, gente, eu juro pra vocês. Tem gente, <laughs> pessoas aqui, já que pediram para chamar aqui, eu falei… Ai, ah, é melhor não, gostando dessa pessoa… Que, vai que ela não é legal é, comigo. Exatamente. Eu tive... Porque a gente tem também disso, a gente sabe que quanta gente é chata, né, Van? Exatamente. <laughs> Chota com a Eu não equipe, quero que não. você me decepcionar com a minha com a minha ídola, entendeu? Imagina. eu Então assim. eu fico meio assim, porque eu já me decepcionei, tá? Com uma é? que eu é, com uma que eu, cara, pra mim assim, eu fiquei do Brasil, mal. do Brasil, matriz. Uhum. Foi muito escrota na hora que eu conheci ela, foi toda boa. E não sei muito saber falar. Obrigada. Eu falei. Acabei de parar de ser, de nada. <laughs> tipo, não parei de ser do trabalho, nada, né? mas ela ficou meio assim. Já outras me, me surpreenderam. Eu tava num voo com eu? ele, com a, com a Adriana Esteves, né? Que a gente tava. E aí isso aqui, sim, vou sim. pedir autógrafo. Ele estava atrás. Eu, você não vai fazer isso. Que vergonha. Você não vai pedir autógrafo, sim. não vai. Só que ele ficava vendo, eu ficava assim. Ela tá lendo isso. Eu, como eu sou muito fã da Adriana, muito sim. fã. Tava ela, o marido e o filho. E aí eu, eu achei que ela nem sabia quem eu era, juro. Nem, achei que ela não imaginava quem eu era. Aí ela foi sair antes a gente tava aqui, ela. Oi, Vanessa. Pronto. Falei, ela sabe quem eu sou. Maravilhosa, super simpática. Então eu fico um pouco assim. Então, Shanai, essas pessoas, eu não, eu não vou atrás, porque se eu for atrás da pessoa não for legal, eu vou falar. Acabou-se o mito. Quebrou-se o cristal sim. de que ela era, ela era muito ilegal. Agora, para finalizar, de verdade mesmo, uma pergunta de um grande fã, dois grandes fãs seu. Diva depressão. Van! Você continua sendo super fã da Madonna, te amo muito. Ah, aí, ó. eles estão vendo a gente? Estão vendo, claro. Um beijo, aí aqui minha câmera, se passo para lá. Um beijo, amiga. saudade. Mais 20 mil pessoas aqui hoje. Cara. Eles viram, a... eles fizeram comigo um negócio muito bom, gente. Congando meus looks. O que que você falou? É o TDA, amiga. É assim, eu te assim. Eu peço, eu peço perdão, eu peço perdão. Eu não ouço às vezes. Eu tô com a cabeça ali, eu, tenho... eu não consigo ouvir duas coisas. E tem 20 mil pessoas. Pessoas lindas. Ela um tá... beijo. <laughs> eu continuo sendo fã da Madonna. E a Madonna foi uma que eu não gostei tanto de conhecer. É, por quê? É, porque ela foi esquisita. Esquisita como? Ela. Eu conheci, ó. Conheci Beyoncé, eu conheci Mariah. Todas eu consegui ter uma troca real, conversar. A Madonna, cheguei até ela. Aí o namorado dela que me apresentou na época, que foi super legal, Jesus Luz, agradeço Jesus. até hoje. Até hoje, agradeço Jesus por ter feito isso apresentou como amigos dele ela fez assim, ela olha você, você de baixo é pra cima você já amigo do Jesus antes? Oi? Não, minha, já... meu ex-marido era amigo. Ah, tá. eu, eu conheci ele por ser amigo do meu ex-marido aí eu olhei de cima, ela, ela olha pra você de cima baixo, assim, ó ela te dá uma fitada aí eu já travei, eu queria falar, ter falado coisas, aí ela, hi, nice to meet you hi, nice to meet you e se virou eu... Eu consigo até imaginar o Edu agora também. Mas O vida... que a Vânia só quer com ela? É a Madonna, né? Eu queria olhar e falar, obrigada <laughs> super por me a Madonna lá. a vida inteira. <laughs> Tudo que você me inspirou, eu queria falar coisas pra ela. Não porque eu fiz disse. isso com a Mariah, e a Mariah foi mais bonitinha. A Mariah fez assim, oh, so cute, you are so cute. Eu... <laughs> e quem promoveu esse conto foi a Sandy com a Mariah. É? E assim, foram me ajudando a conhecer. Entendeu? Sim, sim. Agora o mais legal, o cara mais legal que eu já conheci, que é mais gente boa, que teve conversa, é o Chris Brown, do Coldplay. Esse ah, é tá. o mais. A, esse é o mais legal. O Chris Brown do Coldplay. Do Coldplay. Ah, o tá. vocalista. Ele é muito sensacional. <laughs> sim. Muito. Esse sim. rolou a conversa, a gente conseguiu trocar e foi bem, bem bacana. Sim, sim, ele é um amor mesmo. Um beijo pro Chris Brown do Coldplay. beijo, do Chris Play. Brown. <laughs> do Coldplay. Do Coldplay. É. Porque senão, menina. Não, acabou. eu falei errado. <laughs> Chris Brown. Eu falei Chris Não, Brown? Falei. Tá vendo? Ai, gente. É, você falou. Chris Brown é o outro. Kiss, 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 kiss. Qual é o nome dele? Chris Martin. Ah, tá. Chris Martin. E foi você que falou. É, essa sou né? eu. Eu falo foi, tudo errado. Foi, é você que falou. É, eu fui até falar estranhei. pro meu fã no camarim. Eu falei, vai lá. Era... Ele tinha uns brindes que a gente e dá gente, pros fãs, sou muito fãs. E eu amiga, falava assim, né? vai lá pegar um drink. Era brinde. Eu troco as palavras às vezes, Sim. entendeu? Isso é o... o... TDAH? É. Meu namorado um também é assim. Aí troca as palavras. Ele também tem. E fui eu que diagnostiquei ele com TDAH, sabia? E eu que me… Eu me diagnostiquei, só eu Mas mesma. Tu também tem, É igual é. a mim? Como? Que diagnostica. É, eu tenho isso. Eu faço aqueles testes e falo, eu tenho. Entendeu? Olha no espelho. É. É. É, Muito é eu. Eu me diagnostiquei e tenho certeza que eu tenho. Ai, vamos pro nosso bate-bola jogo rápido, gente. Isso aqui tá grande, né? Vamos. Caramba, nunca a gente fica assim, não. Uma hora e quarenta já. Também, Porque você nunca viu tá alguém que fala caramba. tanto. É. Não, é que eu tem muita história pra contar, né, Van? Ah, é e eu tô adorando é você vida. e também não tô com vontade de ir no banheiro. Eu tô quase morrendo. <laughs> Mas já tá tudo certo, juro Vamos juntas pro banheiro? Vamos com a câmera? <laughs> Aquela louca. Vamos então pro nosso bate-bola jogo vamos. rápido, tá? Eu vou falar uma palavra pra você e você diz a primeira coisa que passa na sua cabeça, vamos lá? Tá, vai. Um hit. Amor não deixa. Um hit bom. Amor, amor. É, Eu acho que eu, realmente o pessoal do DNA vai ficar chateado. Ah, assim chanirão! como eu estou. É, gente tem um tá bom? Uma diva pop, Madonna, brasileira. Eu não vou falar eu. Eu tô, eu tô vacinada. Anitta. Ela é uma diva pop, não é? Tava esperando a Rita ali. Ah, ela é diva rock. Ah, a Rita é diva rock. O rock é pop também, achei. O papa é pop, o papa é pop. E? Música, o papo não. Tinha uma música dessa. O papo é pop? É. Eu nunca ouvi essa, essa música, não? O papa é pop. Ah, o Serginho Ai, velho, você me ferrou, mas vários. Ah! Um só, um só. Serginho Grosman. Não, o Luciano Então, tá vendo? Caramba, Luciano não, Fausto. Não, o Gugu. Tá vendo o que você faz comigo? O é, Gugu. então, tá vendo? O Gugu, nossa. Gugu. Todos eles, todos eles, todos eles. Um artista... De quê? No geral, é a primeira de coisa. Rua, de rua? Pode ser de rua, a gente vai conhecer, né? Eu acho, de é. rua. O, o Calinhos. Tá lá na Praça da Sé. Ele é muito bom. Sim, sim. Sim, <laughs> sim. beijo pra é. Uh, Vanessa por Vanessa Aprendiz Vanessa Camargo por Vanessa Camargo Aprendiz Vanessa ou Vanessa Depende de onde Camargo. você estiver Se você estiver nos Estados Unidos é Vanessa Se você estiver no Brasil, fale por favor Vanessa Que tem som de V ou W Desculpa, não entendi é, o W nos Estados Unidos eles me chamavam de Wanessa. Wanessa? É é o correto, é Wanessa. E aqui no Brasil o W pode ter som de V também. Não pode, foi esse pai que inventou. Ivando com W. Vanderleia com W. Wanderleia. Tá errado. <risos> uh, <risos> Ai, chega, gente. Já cansei de brincar com a menina. <laughs> Ai, Vanessa. Muito obrigada. Sabe quem me chama de Oness? A pretinha, Gil. Ela me sério? chama de Oness. Ela me veio e Muito obrigada, obrigada por amor. ter vindo. Foi incrível, você gostou de vir? Cara, eu me diverti pra caramba. Ah, eu também. Gente, não tenho medo dela. Ela é muito fofa. Eu sou fofinha! Você é mesmo. muito cute. E para… Eu vou Ai, falar, é posso cute. falar sério agora? Uma coisa séria? Ah. Parabéns. Ai, vou chorar. De verdade. Porque ah. que você tá construindo e você tá… Quebrando com tudo aquilo que provavelmente você deve ter ouvido tanto não. Sim. Deve ter sido todo mundo contra Você está quebrando tanta barreira. Por isso bom. que eu venho aqui. Não, para. é que anel lindo. Né? Para, não é, meu. Isso? é na meu. Não tava... Nossa, é meu. é meu. Esse é meu. Oh. Ah, é a diferença. É o seu? Ah, tá. é. Essa é a diferença. Nossa. Esse é o meu Cego que eu ganhei. E esse aqui é o que eu tenho que devolver Sim. hoje. Amanhã eu posso devolver. <laughs> obrigada de coração. Muito obrigada tá? a você por e ter ajudado. Muito obrigada, gente. Essa foi Vanessa Camargo. Eu Beijo, espero você. muito que vocês tenham gostado. De, eu mais também. Um... <laughs> de mais um de frente com blogueirinha. Até a semana que vem, com mais um convidado. E iconic. Aqui, quem que vai ser? Quem vai ser? Tá bom. Ah. Às vezes não tem e tudo bem também. Tá bom. <laughs> Até a semana que vem, você... Até a semana que Chamo vem. Chamo Carlinhos. Beijo. Tchau. Beijo. o Carlinhos lá na <laughs> rua.